Como vocês estão? Tudo bem? É massa, cara. O pessoal tá se arrumando aqui ainda, boa mas já noite, tá valente. Boa noite, cavalos. Boa noite. Olha o celular, desliga o celular. Delayzinho, belezinho. Tem delay, não vai sair por causa do delay. Mais um cinema calavalo, como diria meu amigo cinema Thiago Simões. Calavalo. Eu rachei o bico na hora. Hoje foi a coisa. Cinema calavalo. Boa noite, pessoal. Boa noite. Links, boa noite. Manda links pra mim. Boa noite. Tá no grupo, velho. Tá. Se vira. Boa noite, Noslen Nielsen, Thiago Simões, Cavalo, Calavalo. Calavalo. Calavalinha. Novo nome. Luizinho agora. Também tá por aí. Fala, Luizinho. Falou que hoje vai. Luizinho. Hoje vai. Luizinho, hoje... Ficou quieto. É... Vamos lá, pessoal. Hoje tem... Vamos falar de dois temas, nós havíamos comentado que seria só um, mas a gente geralmente não segue o que a gente combina. Lógico. Então, antes de começar, vamos agradecer a todos que estiveram conosco no último episódio. Obrigado. Reforçando vocês são muito fofos. Sempre o objetivo do podcast, trocar uma ideia de cinema, aí, escolher um tema, um filme, bater papo, sem muita regra. Vocês acham que eu tenho um roteiro aqui? Na verdade, eu não tenho um roteiro aqui. São só algumas referências aqui para não esquecer. E eu só estou jogando. É, e ele vai pesquisando na hora. Agradecer aos patrocinadores. Fico mandando mensagem aqui. Fico mandando, é. Ó, aproveitem e já vão aí divulgando o link, tá? Vão compartilhando, vão dando like. E aí, ó, assisti hoje os Goonies. Flávio Pereira, pô. Los Mochilinhas. Los Mochilinhas. É, vamos agradecer aqui os nossos patrocinadores, Sound Escola de Música. Sempre aqui abrindo as portas para a gente poder fazer a nossa bagunça. Quer aprender a tocar algum instrumento? Quer aprender a tocar... Fala um instrumento aí, qualquer um. Saxofone. Saxofone? Pode vir que tem. Pode vir que tem aqui, tem saxofone. Mesmo, saxofone? Tem que. Tem. Legal, tem, cara. Tem. Ô, Luizinho, quem está ensinando sax? Xilofone. Como que é o nome do brother? Esqueci o nome do... Ah, não vira pro telespectador. É deselegante virar assim. Aqui é assim, velho. De costa pro telespectador. Quem que dá o de sax aqui? Giovanni. Giovanni, é verdade. Giovanni. Essa fera aí, meu, Giovanni. É. E você quer saber mais sobre a Sound, acessa arroba Sound Escola de Música no Instagram. Amanhã tem um evento aqui de blues, bem legal, Sérgio Duarte, gaitista, bluseira. Top, só evento top. Ainda dá para participar. Ainda dá? Ainda dá tempo de você comprar o ingresso. Se você quer, ele também, o Sérgio, ele vai dar um workshop aqui, uma masterclass. Então, você consegue também se inscrever para fazer aula aqui. Você sabe, né? Quem fez aula de blues aqui, né? Não sei. B.B. King, lógico. Algum lugar tem alguma guitarra dele aqui, tenho quase certeza. Com certeza. Tenho quase certeza. Deve ter mandado de brinde depois que aprendeu a tocar. Grande B.B. E B.B. King também gravou no estúdio Casamata, outro patrocinador nosso. Outro? Lá no começo. O estúdio era na garagem da casa dele. Foi lá que B.B. King gravou. Era só mata, né? Depois que só foi Casamata, né? Quando teve estúdio. Do nosso amigo Luizinho. Olha, o Ingênuo. Esse Luizinho, o Ingênuo. Xantibolo, rolou o sorteio, né? Da Xantibolo. Rolou o sorteio. Quem foi o abençoado? Uma mina ganhou lá, cara. Aí, ganhou um kit festa lá, ó, estourou no norte. Estourou, hein? Xantibolo é bom. Xantibolo. Falando em sorteio... vamos ter um sorteio aqui. Ó, vamos um já falar. Tem um bonequinho aí na mesa aí, dando sopa aí, ó. @ Xantibolo com dois i's, segue lá. Fala com a patroa no lá. No Instagram. ConectaPulse, @ ConectaPulse. Quer saber mais, acessa também lá. Hoje é dia do ciclista. Parabéns, ciclista que usa ConectaPulse. Vai lá na página do @. Vocês que vai lá não na atrapalham página do... o trânsito. Vocês eu não gosto que de ciclista, não ficam eu não, ali no meio do asfalto. Eu não gosto de ciclista, mano. Ciclista hoje também é ciclista. Dia do ator. Eu não gosto de ciclista. Ator? Hoje é dia do ator. Parabéns a todos os atores. Parabéns aos políticos. Parabéns aos políticos. Você que tem essa cara de... Essa cara de ator pornô que você tem aí. Parabéns pra você. Não gosto de ciclista. Esse cabelão pra trás. Não gosto de ciclista.
ST Preparações Automotivas, meu amigo Thiago. Eu ia perguntar se você já me vira algum filme, mas é melhor não. Isso aqui é um vídeo família. Entra lá no Instagram do Chantibola, hein? É. ST Preparações. Ô, Thiago, fala aí o que, que o ST Preparações faz. O que ela prepara? Nada, minha mão na sua cara. Salvamos a sua vida hoje, seu trouxa. Deixa eu falar, mano. Não, então fala. Fala aí a bosta que você fez hoje. Sobrevivi ao dia de hoje. Ah, é? Graças aos serviços... Da ST Preparações. Opa, que ele tanto critica por aí, né? A gente sabe. Jamais. Salvamos a vida dele hoje. Essa criança que não sabe dar ré. O que, que é ST Preparações? Então vamos lá. Rapidão. O nosso foco e intuito da ST Preparações é fazer qualquer tipo de mudança no setor automotivo. Você está com o seu carro, você quer fazer um projeto, você quer colocar tunar, um body kit, tunar. Você quer fazer nada, o quê? Mano. Você sonha com o Veloz e Furioso, você dorme e acorda pensando em Veloz e Furioso. Tamo junto. Quer dar um trato no, caramba, no carrinho gente, lá? Arroba, ST Projetos Automotivos. Pode chamar que a gente está junto. E a Camp Alimentos, não mandou nada pra gente hoje, mas está nos apoiando. Arroba sempre. Camp Alimentos, aquele continua, chocolate. Continua junto. Tô tentando, né? Pô, a gente vai ter um sorteio. Quer falar aí, Alazão? A gente não sabe como é que vai ser, ainda vamos sortear uma parada. Vai sortear o Funko aí. Um Pop Funko. A gente tem o nosso Funko aqui e tem o Funko ali do Star Troopers. Stormtrooper. Fãs aí de Star Wars. Vamos estar colocando isso aí amanhã no ar. As regras do sorteio. A gente é bem desorganizado, mas ainda não vamos fazer. Mas vai sair o sorteio. Vai sair, né? A gente fez um teste. Tira a mão do Lion, por favor. No começo da semana a gente fez um teste. Que não deu certo. Que não deu certo, não foi muito bem organizado. Mal porém, sucedido, um porém, teste mal sucedido. Coisa de 5 minutos, a gente teve uma movimentação muito boa no Insta. Ainda bem que eu acordei cedo. A gente vai fazer novamente. Instagram? E vai fazer direito dessa vez. Porque o pessoal tava, meu... Fazer direito, porque fazer esquerdo não dá certo. É verdade. Continua, toca o barco. Vamos falar lá, de vamos filme? Lá. Vamos falar hoje, de filmes? Hoje nós vamos falar de dois filmes que marcaram a infância de muita gente. Antológicos. Dois... Nossa. Clássicos e... Foi difícil de assistir um, hein? Jesus, cansativo. Por que antológicos? Sei lá, explica aí. Não, porque é antológico, mas é um filme... Filmes marcantes. Filmes que mudaram, cara. Que ditaram até não, ali. Que mudaram, não mudou muita coisa não pela história que eu vi, só que marcou mesmo. Não, marcou infância. Depois de... Não, a gente vai chegar lá. Porque não tinha muita vamos coisa. Começar falando de qual filme, Cavalo. Não tinha muita coisa, aí. Mas era marcante. Gunes, seguindo a... Ah, não, deixa não, tudo seguindo pro final. O Gunes é muito melhor, você é louco. Não, seguindo a lógica do... Não, fala assim. Pelo amor de Deus. Se conseguir pelo ano de lançamento... História sem fim foi lançada primeiro. Não, mas vamos falar de Google, que o pessoal... Já vamos começar com a polêmica. A gente segura a audiência, né? Na votação deu mais História Sem Fim. Não, mas a gente segura a audiência. Na votação deu mais História Sem Fim. Eu vou começar com a verdade. Cunis foi um sucesso porque tinha Spielberg no nome. Tinha Spielberg, foi o que desenhou. Foi... Não, mas é... Então vamos falar de Cunis. Hoje em dia você fala assim, ó, vamos ver um filme do Nolan. Já começou. Filme do Nolan. Quem era Christopher Nolan antes de Batman? E Spielberg continua sendo Spielberg. Quem era Christopher Nolan antes de Batman? Fez Insônia, né? Spielberg, mas não era ainda estourado, né? Ninguém conhecia. Agora todo mundo fala Christopher Nolan. Ó, trilogia do Batman. Cara, mas Joss Whedon. Quem era Joss Whedon antes de Vingadores? Buffy só, né? Buffy é legal. E depois ele também decaiu. Quem era J.J. Abrams? A maioria Lost. Mas dos diretores acabou, isso. Não, Star Trek. Quem lembra? Como é que tá aí o chat aí? Ninguém lembra quem dirige série. Você lembra os personagens? Não sei, olha aí, pô. Não, sai daí. É, vamos falar então de Goonies, já que vocês falaram tanto aí. Goonies. Goonies de 1985. A história do Spielberg. Dirigido por um dos caras mais foda de todos os tempos. Que dirigiu um dos filmes mais foda de todos os tempos, que é Superman, 78. E Máquina Mortífera. Máquina Mortífera. Qual é o nome do diretor? Richard Donner. Richard Donner. Nunca vou esquecer. Grande, grande Richard Donner. Eu não lembro exatamente quando que eu assisti Goonies, quantos anos ajuda eu tinha. Ajuda nós, Camp. Eu lembro, eu assisti foi quando eu tinha acho que 12 anos na Grupo. Que ano era isso aí? 90 e pouco. Ixi, já tinha mais de 10 anos. Já tinha mais de 10 anos Goonies lançado. Goonies? Não é Goonies. Se não é pra como que é. Goonies. Fala Goonies, mano. Os Goonies. É o I depois, antes, depois o E. Pra pô. Mim é Goonies e acabou a conversa. Não, pra você não. Pra todo mundo é Goonies. Cara, eu não lembro quando eu assisti. Divertido. Então, eu lembro que eu assisti milhares de vezes. Não, eu queria começar assim. Alguém lembra quando assistiu a primeira vez? Não, impossível. Não, a primeira vez eu não lembro. Mano, é, Goonies e História Sem Fim passava primeira a cada... Um na Globo, outro na SBT. História Sem Fim passava no Cinema em Casa e o Goonies Sessão da Tarde. Cinema em Casa, irmão. Cinema SBT. Em Casa, Cinema em Casa. Cinema em Casa. Eu assisti Goonies. Não, verdade, eu acho que foi no Cinema em Casa mesmo. A primeira vez. Cinema em Casa passava História Sem Fim.
Não, mas é porque foi ali que passou também, quem lembra? Caravana da Coragem. Caravana da Coragem. Passava, os Yorks passavam na Sessão da Tarde também. E, então, eu não lembro quando eu assisti a primeira vez Goonies, mas eu achei que eu tinha esquecido alguma coisa do filme, eu fui rever e, mano, eu não esqueci, não esqueci nada também, nada. Eu sei o filme de ponta a ponta, até algumas falas eu ainda me lembro. Eu não lembrava como não, é todas as cenas, todas as cenas eu já assisti e acompanhando aqui na mente. Aqui. Eu sabia o que ia acontecer. A história do Spielberg e a direção do Richard Donner, que dirigiu o Superman e dirigiu o Máquina Mortífera, só para ter referência. E Goonies, eu acho legal porque... Qual o filme que a gente conversou aqui, que é um... Que já parte pro pau. Não fica explicando muito o que, que é. O seguinte, tem um problema aqui. É dinâmico, dinâmico. É dinâmico e tal, nós vamos ser expulsos. Pô, meu avô falou que tem um mapa aqui, a gente acha um mapa e pau na máquina, né, cara? Aí. Mas quando, o que eu acho mais legal, esse tipo de filme dos anos 80, esses diretores malucos aí. O início do filme é legal porque você tem lá a fuga dos fratelhos. Você apresenta o... Então tá travando o dele. O dele tá na frente. Não, do dele. Não, se é o cinza, então é o meu. Ah. Porque eu tô com cinza. Alguém tem que ir lá, nós estamos travando os carros lá. Momento. A minha chave tá com um momentinho aqui, gente. Mas vamos lá, vamos seguindo aqui. Então eu tava falando. Começando do filme, o que já, aí, ó, já me... Tá vendo? Amadores, é assim mesmo. O que já me marca no filme, que eu já acho legal, começa com a fuga dos fratelli. Devia ter dado a chave do seu carro. Meu carro tá na frente do otário dele. Ah, então tá beleza. Tô travando esse otário aqui. Ó. A fuga dos fratelli, ela já apresenta pra gente os personagens, porque conforme o carro vai passando, aí passa pela Andy, passa pelo Gordo, vai passando por um monte de gente. Meu, é muito louco esse tipo de... Você não vê mais isso hoje em dia. O quê? História boa, esse tipo de direção divertido. Desses caras, essas sacadas. Não tem, porque falou hoje, os caras não têm o capricho, mano, que tinha. Isso que eu falo pra você. O God, eu sou um cara nostálgico, porque os caras antes faziam o bagulho caprichado, mano. É que ele faz todo sentido também que a cidade onde ele está é pequenininha, né? É um bairro, né? Quase um bairro, né? É como se fala, é uma doca, né? Mas os caras... Não, mas ali, não é aquelas cidadezinhas americanas. Não sei se essa cidade existe. Pequena, tipo, se é um... Existe, Oregon. Existe. Tem lá o... Tem alguma coisa em homenagem aos Goonies lá na cidade, Não lembro então, inclusive, os Goonies é o nome mesmo em relação a isso, né? Em referência tem à cidade e uma outra palavra que, lá, que significa, tipo, valentõezinho. Tem um sei o que lá dos Goonies lá na cidade, lá o dia dos Goonies, negócio assim. Porque marcou essa fama, né? Eles já tinham essa fama. Se você pudesse lá, você iria? Claro. Claro. Essa é a cidade dos Goonies? Opa. Então, aí eu acho legal que essa direção desses caras, né? Esse imbecil aqui? É dessa criança aqui? Tá vendo? Eu sabia que ele não tinha feito essa cagada. Peço perdão aos telespectadores pelo pelo constrangimento. Tá com vídeo. Pedimos isso. Não, você fez errado e já era. Passa a chave. Tem. Não, é eu o já meu. Sabia. Na frente dele é o não, meu. Não, na frente do meu. Eu tenho que tirar o seu. Ah, sim. Tem que tirar o seu e tem que tirar o meu, cara. Não, o cara virou... Tá lotado a escola hoje, hein? O cara virou valet. Vai lá. Não, é assim mesmo. Aí, ô, louco, meu. É assim mesmo. Desculpa. Então, e aí, voltando, pra mim já fica legal os fratelli. Mano, eu sou fã da Mama Fratelli, cara. E ela já começa, tipo, já esculhambando. Não, é muito, ela é muito não, caricata, e né? E aqueles esquemas, tipo, de a porta não tá abrindo. Mano, é muito anos 80 esses negócios, né? Sobe pelo... Tipo, ela é maravilhosa, um puta comercial. É tipo aquele antecipa que vai acontecer, né? O começo do filme já é um puta comercial da Jeep. Meu. Mas a gente nem viu, eu nem vi isso, mano. É que você gosta de carro. Mas nem vi. Nem sabia que existia um Jeep lá. Hoje fica muito na cara. O único veículo que marcou pra mim foi a bicicletinha, só esse veículo. Não, muito top. Que o Thanos vai na bicicletinha lá. Mini Thanos, Baby Thanos. Baby Thanos lá. Você acha que o Máquina de Combate deveria voltar no tempo e lá nas docas lá e matar o Thanos? A história seria diferente? Cara, Goonies... Marcou a infância, acho que de muita gente, né? Muita gente. Porque quem assistiu criança marcou a infância. Cara. Qual o melhor personagem? Ah, o Gordão, né? Ah, o gordo, né, e a dublagem, né? Mano, o moleque. A dublagem do moleque é boa. O moleque é monstro. O moleque é desenrolado, velho. É monstro. Puta ator, moleque, mano. Puta ator mirim, velho. Mas a dublagem ajuda muito. A dublagem da Mama Fratelli, dos caras, elas são tudo muito louco, né? Combina, né, cara? Você se a gente já acostumou muito,
Mas assim, se hoje os caras colocar outra voz naquele gordo lá, acabou. Não, o filme. Não, o gordo, o gordão é top. Ainda até bem, a voz do Slot. Ainda bem que o pessoal hoje presta mais atenção no dublagem. O gordo, ele tinha feito... Já foi muito defasado, é o pessoal não prestava atenção. E a dublagem faz uma diferença gigantesca. O gordo fez Gremlins também, não sabia. Ah, é? É, o gordo, cara, participa dos Gremlins. Outro filme que, meu, a gente caramba, cansou. Não lembro. Mas de menino ou já maior? De criança também. O gordo fez Gremlins. Era o carro de quem? Tava lá do outro lado da rua. Ah, ninguém, falei, como assim? Era o carro de quem? Desse animal? Qual não, começa não. com N. Não é meu. N? Uhum. Não, meu, é o meu tava aqui, atrás da, do carro. É porque dele. É o seguinte, ó. Tá o seu carro na rua, tá o meu carro nessa vaga e tem um carro na frente do meu. Pro cara sair, sem relevante, sem relevante para o público. É amador. É o seu mesmo? Ah, mas então é o cara não sabe dirigir, mano. É... O Lizinho chegou, engraçado foi o Lizinho com a chave assim, aí ele apontou pro outro ponto do lado da rua, né? E apertou. Quem é, assim. Quem é esse aí João aqui que. Dele. Quem é João aqui que tá querendo fazer uma pegadinha aqui? Ô, oh, velho, Meliana aqui de carreira, né? Manda um abraço aí, ó, o nome. Cadê? João, manda um abraço pra galera do Som Power. João, manda um abraço pra... São Power. Não, manda outra aí, salve, João. São Power. Ô, João, pode deixar. Manda outra aí, João. Super criativo. É, mas fala aí, se você assistiu o Goonies, qual o personagem que você mais gosta? Manda, ô João, manda um abraço, manda um abraço, não, não pra Paula. Não, tem como. É. O personagem melhor é o... Manda um abraço é o, pra é Paula. O gordão e depois é o... Cuca. Depois é o Slot, mano. Qual o melhor personagem de Goonies? É o gordo. Aí, ele é, o gordo é unânime, né? O gordo é unânime. É o gordo. O gordo é zica, não, mano. O mais chato é o Mickey, né? Não, o mais chato é, assim, é o menino, cara, principal, o Mickey. Não, o, cara, não é chato, mas ele não, é o cara que todo mundo se identifica, né, mano? É a molecada. Não, que não, é o, ele é quase que... Meio, assim, ele não é o protagonista, mas é transformado no protagonista. É o primeiro filme dele, viu? Uh-huh. Primeiro filme do dele. Sam? Do gordinho é, também? Não, do moleque, não, do gordão, não. Do gordão é o segundo. Segundo? Ele fez Gremlins depois e fez um filme antes. Só seria no Gremlin, então. Pô, eu queria, não, eu quero saber ele se ele no Gremlin, porque ele é muito bom. Achar no Gremlin, mano. Mas também... Uma coisa que eu vi, ele não tem nome. O nome dele... É, é gordo. É o gordo, pô. Eu cacei, não acho, não tem o nome não dele tem. No filme, em nenhum momento. É, é o Mickey. Cara, e você viu é assim... É o gordo, é o Dado. Dado. É, aí tem as meninas, a Andy. Andy e a... A loirinha não lembra, o nome esquisito. É Angela. E o Bran, que é o Thanos. E o legal, cara, é que, tipo, o gordo... Ele era o melhor personagem. Ele é o melhor personagem. Ele é o melhor personagem. Steph, é um outro lá. E cara, naquela época não tinha essa. E o Bocão. Tinha o Bocão também é da hora. O Bocão lá na parte dos instrumentos sexuais, na parte da empregada. É, obrigado por vocês estarem comentando, mas vocês estão com falta de criatividade, hein, bicho? Pelo não. amor de Deus. Eu ia jogar no Google, vocês mandaram umas piadinhas mais top. Mas o... Não, deixa o pessoal. Não, ignorem, isso aqui eu acho que é... Esse pessoal aqui eu acho que é... Rosalita. É hater, mano. Rosalita. Pode continuar comentando, dou o maior apoio, vai. Assiste comentando aí. Não, mas manda aí o que você gosta do filme. Manda aí pra gente. Manda aí. O legal do... O Dado era, trabalhou com o Indiana Jones antes de... O Dado trabalhou com o Indiana Jones. Qual é o nome mesmo dele? Sabe é o... do Indiana Jones e a Templo da Perdição? É o ajudante do Indiana Jones, o Dado. Ah, o Dado é o japonesinho? Come lá, miolos, puta, Bocão, pode crer, é? Mano. Pode crer, é o Dado. Tinha o um nomezinho dele, esquisito também, do que ele era o personagem. Quem, pô? Esse daí, o do Dado. É o que Dado. Ele fez um... Não, mas tem o um nome dele. Ah, não quero saber. Em outro filme, você tá falando? Indiana Jones. Ah, não lembro. Ah, porra. Senhor Jones, Senhor Jones, sei o que lá. Podemos falar de Indiana Jones, que é legal. Eu vou falar pro seu... Quem souber o nome aí do... manda aí no chat. O legal do gordo é que ele é o cara zoado, mas ele é o cara mais da hora, mano. É mais da hora. Porque se fosse hoje o gordo, não podia ser o gordo, né? O pessoal já ia cancelar o gordo, né? É. O eu não filme. Sei se se é gordo ou foi só na tradução aqui. Não, porque os caras faziam... Ou se tem outro nome lá nos Estados Unidos. Porque os molecadas ficavam zoando o gordo, todo direto. Gordo. Eles eram mais zoados, né, mano, do grupo não, lá. Pra entrar. Pra entrar tinha que fazer a dancinha. Lambada. Mano, que lambada. Show, tipo, o molecado levava na boa, e detalhe, né? Detalhe, o ator assim, gravou, né? Até isso era legal, doente, porque... Né? Mesmo com catapora, ele foi lá, nem falou pra ninguém, foi lá contracenar, porque ele tava com todo medo. Mundo lá. Até um detalhe que eu tava pesquisando, vendo, quando ele levanta a camisa assim, que vai fazendo assim, aparece as pintinhas da catapora. Ah, é? Mas aí a gente passou batido, assim. Informação. Você vai imaginar que o cara tá com catapora, né? Não pode, né? Você vê o comprometimento do ator mirim. Cara, mas puta que top. Não, mano. E o gordo destrói na atuação, mano. Não, moleque é da hora. Quando eles têm lá... Você acha que envelheceu bem ou mal? Mano, eu assisti e eu rachei o bico tudo igual, gostei igual, não me decepcionei.
assistiria de novo outra vez. Que pena que eu não assisti outras vezes. Divertido. Diverti é um pra caramba. Prende, é então você acha que envelheceu gostoso, bem? Pô. Eu acho caramba. Que não envelheceu. Pra caramba. É um filme atemporal? É um filme que... Eu já acho que não, envelheceu. Eu não acho que não. Seja um filme atemporal. Talvez as crianças bem. Não se identifiquem tanto mais. Mas eu, que tenho um pouco mais de idade, e assisti tá lá... falando que a tradução é bolão. Eu, bolão? É. Aí, ó, não sabia. É gordo do mesmo jeito. Então, assim, pra mim é um filme que não envelheceu porque relembra a minha infância. É, pra nós é nostálgico. Você quer ver um negócio legal? Quando eles estão lá, quando eles pegam o mapa e aí eles vão lá pra primeira casa, e tem que contar 100 passos. Sim. Meu, chega a hora que eles começam a, tipo, andar junto, sabe quando você vai dando aquele espaço de criancinha? Meu, é muito louco isso aí, cara. Você não vê mais isso. Não. Acho que você nem pode encostar mais uma criança na outra, senão já até fica preso. Não, já né? vai falar que... Hoje é detestável. Então, essas coisas que eu acho legais. Tirando todo o bullying do filme, né? Sim. Hoje seria totalmente cancelado. Não, é. A dinâmica do filme. Mas explica, porque a nossa geração é melhor. Desculpa a outra geração aí, enfim. Como é que é, Thiagão? Não entendi? Cara, o que é top nos Goonies, o que é divertido, o que é legal pra caramba, fora a dinâmica dele, fora as piadas, todo esse contexto, ele te prende. É um filme que também, da época ali que você pega, pô, por que marcou gerações? Você pega toda a parte da infância, você tem as brincadeiras, você tem o bullying, mas você tem aquele esquema que te prende, aquele esquema de, meu, o que será que vai acontecer? Pô, o que será que a mamãe vai fazer? O que vai acontecer? Aí você entra com aquele personagem que já é, tipo, parece uma mistura de... Como é que é o nome dos quadrinhos lá? Que já tem o rosto torto? Ai, cara, eu esqueci. Ele fala, ele tem a cara toda misturada. É, cara, ele tem a cara toda misturada. Corcunda de Notre Dame. Corcunda. E ele dá uma puxada. Então, pô, te prende pra caramba, meu. O gordão tomou um beijo na boca do cara. Puta, uhum. O nome do dado é Short Round. Short Vietnã. Round, isso mesmo. É. O Flávio tá falando vietnamita. Aqui, né? Olha. Que a história é marcante. Fala de amizade, coragem e determinação. Exatamente. É. Exatamente. É. Mas eles ali estão, tipo assim... Obviamente que eles têm um objetivo lá, que é salvar a questão... Cara, mas aí você... Mas também é uma brincadeira, assim. Tem, né? Mas eu falo isso porque eles vão correndo, sim, né? Sim, sim. Eles têm uma missão. É um filme de aventura, cara. Depois do Indiana Jones, assim, naquela época, acho que o que mais marcou, cara, de aventura. É. É um filme de aventura, né? É. Porque você pega a geração... A nossa, o gênero é a gente também com esse não, tipo, teve o Indiana Jones jovens, da... assim, com uma aventura. E aí, não, mas tinha uns adolescentes que fugiam. Goonies. Sim, vários. Os caras vários, corriam do Drácula, corriam do mas lobisomem. Tem o do... Quem lembra daquela cena clássica, né? Que o outro falando, pô, o lobisomem pega eles assim, tipo... Qual que é esse? Tem esse filme, lembro. Eu vou lembrar também. Que é um grupo filme. De moleque que até todo tem mundo fica monstros, gritando tem pro gordinho. Outro gordinho também. O Drácula. Que é tipo uma festa do Halloween? Não, não sei como é que é. É um filme que eles enfrentam os monstros mesmo, assim, é classicão. Até todo mundo grita pro gordinho. Chuta o saco eu dele, acho que chuta até o saco o dele. Lobisomem não tem filme. Saco, lobisomem não tem saco. Eu quero saber qual que é. Aí quando ele dá um chute assim, o lobisomem... Mas é um filme clássico de aventura, Goonies, cara. É um filme de aventura. É um filme de caça ao tesouro, é né? Aventura. Tipo, meio Indiana Jones ali, mirim, né? Então, pro cara, caçar, que marcou, assim, cara, em termos de... É, tanto é que é um filme que o filme foi feito despretensiosamente e arrecadou uma puta grana de bilheteria na época. E... Então, aí, porra, quando eles vão lá pra casa e tal, porra, aquela cena do defunto lá, né? Cheiro de sorvete, puta que cheiro pariu, de sorvete. Cara, é até legal, assim, porque você assistindo hoje, você vê de outra forma, né? Mas, pô, agora você imagina pra molecada vendo aquilo, mano, a adrenalina que não dá, que dava pra gente assistir. Você assistia aquele negócio, você ficava alucinado. Não, e você tá vendo o dado com aquele queria, monte de coisinha. Você queria imitar assim, né? Os bagulhos, assim, você ficava... Ah, achei aqui, deu a louca nos monstros. Deu a louca nos monstros, esse mesmo, é classicão também, de infância. Tem aí. A múmia, Frankenstein, lobisomem, tem todo mundo do Lago Negro, pode pá. Da Lagoa Negra. É legal pra caramba. Eu acho que até um desses atores do Goonies tá aí. Se eu não me engano, é o Bocão. O Bocão fez alguns outros filmes, né? Bocão fez. Só não engatou, mas fez. Fez um filme de... Nessa mesma pegada. Hoje ele tá com o Bocão. Ele fez né? Esses atores mirim assim, geralmente não engrena, né? Não o Bocão, acho que época, o Bocão tinha... tá no... Tipo Malhação, né? Os caras... Na época não Bocão tinha tá gente Conte que comigo. Tipo, queria investir neles. Ele tá em Conte Comigo. O Bocão comigo. Tá no Conte tá Comigo. Conte Comigo, exatamente, né? Que é outro puta filme massa, né? De, porra, Conte Comigo. Mas vai bem contramão, né? É mais drama. Mais dramático. Mas tá, é legal bem, pra caramba, bem, cara. Bem dramático. De amizade e também. É da mesma, deu a louca nos monstros de 87. Ué, é da mesma época. Né? É, passava, esse aí é cinema em casa os total. Os dois filmes que a gente tá batendo um papo, qual é a diferença de tempo de um pro outro? Um ano. Aí por que os Goonies marcou uma geração e fez
Porque eu dei uma pesquisada, né, sobre o sucesso dos dois. Os Goonies está bem mais... O quê? A linha de sucesso. Ah, o Spielberg, né, mano? Tem o nome. Mas do Spielberg. Não é só o nome Spielberg, não. A gente vai falar de História Sem Fim, sim, que aí é um pouco mais complexo. É outra fita. Mas são coisas bem diferentes. Bem. E aí, quando a gente for falar, você vai entender, pelo menos na minha visão, que são filmes completamente diferentes. Totalmente diferentes. São gerações também diferentes, porque assim. Hoje, reassistindo, né? Se você pegar. Cara, eu assisti ontem o História Sem Fim de novo. E... Mas vamos deixar pra Vou segurar. Segura. Mas, olha lá. Se a gente pegar aqui na mesa. Basicamente, a gente está falando de quase o quê? Quase, não sei, né? 10 anos, mas quase 10 anos de diferença. Tem. Da minha idade para vocês. E querendo ou não, é um ano. Ainda assim, nós respeitamos vocês, senhor de idade. Um ano de diferença faz 10 anos, assim, ó. Porque eu assisti muito mais Goonies do que História Sem Fim. Porque é um filme que passou caramba. Mais. Goonies é um passou filme mais fácil de assistir. Goonies sim. passou mais também, pra mas caramba. Mas também é mais fácil de assistir. Sim, sim. Passava sim. muito. Não, e o SBT segurava os filmes também, né? Não era que ficava passando direto, não, assim, passa, né? Goonies era sessão da tarde, não, assim, mas, tipo... Mas pá, história, pá, assim, pá, o filme pá. Passou muito na sessão da tarde. Só que é o seguinte, você assistia... No SBT. Todas as vezes que passava, não, você assistia... Não, na sessão da tarde também. Se passar, se passar mil vezes, você para pra assistir a porra do filme. Eu assisto, eu não, lógico. Não tô falando que você tipo, vai ficar... Eu tenho a teoria que esses filmes fizeram muito sucesso. O Renato começou... Manda pizza aí, mano. Os estúdios logo já lançou mesmo no cinema, emplacou sucesso, já vende pra fora. Porque, por exemplo, o filme é de lá, com História Sem Fim. O filme é alemão. A gente vai falar dele um pouquinho mais. Mas é o diretor alemão. Não, mas foi um filme alemão. Feito ele, lá. Ele foi feito lá? Foi feito por iniciativa. Achava que era só o mas diretor em, que era primeiro alemão. Filme não, em eu inglês também não sabia que eles fizeram. Sim, mas é foi iniciado lá. Não, pelo nome foi do diretor, né? Wolfgang, você já vê logo de cara assim. Não, né? Muitos, muitos alemão, atores também. Mas em, o próprio estúdio, o pessoal de lá. Só que eles fizeram para o mercado americano. Alemanha, sim, voltado para cá, lógico, mas foi feito pela Alemanha Ocidental. Vamos voltar para o Goonies. É verdade. E como é que foi fazer sucesso aqui no Brasil? Pô, os caras venderam para fora. Porque foi feito para os americanos. Aí é que tá. Ó, a gente vai falar, ó, já estamos misturando aí, né? Vamos falar, vamos, a gente pode até fazer alguns comparativos, mas não vamos perder o foco de Goonies aqui. Não, isso vai ler, vamos falar vamos tocar que é a jornada dos meninos lá, que parece tipo aquela quando eles entram na caverna ali, não sei, no subterrâneo ali. Sim. Lembra muito aquelas cavernas. Atrações de parque de diversões. Sim. Né? Não é um bagulho assim, meio que se encontra na Montanha Encantada. Caverna do lá. Dragão. Né? É, nem não isso, cara. Caverna do Dragão. Pra você ver que aquilo ali, pra mim, o diretor, e eu tô viajando, que o cara pensa naquilo. Foi aquela... Ele agradar as crianças, não, mas porque tem uma cara de parque de versões. A história é do Spielberg, né? Ele sim, que sim. criou a história. Mas não. A cabeça do Spielberg. Bem, o diretor, ele escreveu a história, mas não, o diretor... Ele não consegue fazer tudo sozinho. Aí você fica pensando, uma cabeça do Spielberg pra criar um bagulho não, desse. Não, deve né, ser mano? De alguma coisa da infância. O cara não é normal, velho. O cara não é desse né? planeta, esse maluco. Mas o que eu acho legal é esses detalhes do filme. Tem aquelas caveiras, bem de... teatral mesmo, bem de atração de parque, cara. Isso, assim, por exemplo, não fica pesado para uma criança assistir. A caveira assistir. Era real. A caveira do William Cavalier era de verdade. Não, mas mesmo assim. Porque sim, tá com sim. um caô, com um tapa-olho. Não, é. E você já não vem, chega a ser terror. Não mas é porque você já vem, o filme já vem te... Para uma criança assistir não é um terror. Não. É, mas assim, era uma época assim, nas escolas americanas eles já tinham essa aula de anatomia, né? Tinha aqueles... Hoje você não tem, né? As criançadas hoje vê um osso de galinha no prato e já sai com medo. Já. Já, hoje eles são não sensíveis. Pode ver como é que é um osso de galinha no prato? Você vê um osso de galinha, engasga, fala, que só de ver. Aqui? Aí, não, esses dias eu vi uma criança que não sabia que peixe tem espinha. Acho que nunca comeu peixe. Que criança peixe é essa? De Martin? É, sei lá. Que criança, mas vamos entrar nessa questão, porque eu conheço uma criança que só foi experimentar leite com 4 anos de idade. Ó, o Renato tá falando que os dois filmes são chatos. Então... Ué, ela achava que saiu o quê da mãe dela? Se esses dois filmes são chatos, o que é legal? Mas quando vocês estiverem na UOL, eu poderia falar que eu conheço vocês. Na mãe dela? O que é legal, então, se esses dois filmes são chatos? Renato, manda a pizza aí, vai, seu chatão. Manda a pizza aí. Ele não teve infância. Não, ele é o tipo da criança que ele só foi descobrir que peixe não tem espinha com 15 anos. Ah, tá. Os pais tiravam o espinho. É, só foi comer papinha, comida, arroz e feijão quando fez 7 anos, né? Então, e aí eu acho legal esse cenário todo que é montado. Você vê que são fantasioso, assim, né? É amistoso, vamos dizer assim. É amistoso para a criança que está assistindo. Porque lembra a parque? O filme foi feito para os Estados Unidos. A gente, para ir no parque, era uma vez no ano. Mas lá, você tem parque todo canto. Sim, lá, cidade, parque, cada cidade tem é, seu então parque. Então é mais amistoso, né? É cultural, né? É, mais amistoso para eles, né? Aquelas pedronas gigantes, você vê que é um plasticão e tal, né? A caveira embaixo da... Meu, eu acho muito legal, né? Lá é o país da Disneylândia, né? Da Disney World, né? Não sei qual que é. Lá, acho que já, não sei, será que já existia Piratas do Caribe já nessa época?
Não sei, boa pergunta, porque uma atração é antiga, né? Willy Caolho, mano. Bem antiga, né? Willy Caolho. Olha os nomes, né? Top. Willy Caolho. Eu acho que ele tirou do Willy Coyote, né? Lembra? Willy Coyote. Melhor cena do Goonies pra você. Melhor boa, cena do Goonies? Sabe qual é a melhor cena do Goonies? É que a gente vai lá pra frente. Melhor cena, bate papo. É a hora que o Slot desce com o Gordo, e o Gordo é um bonecão, assim. Não, eles é nada, tá ligado? Oh, é muito louco. Efeito prático ali, efeito não, prático. E depois, quando ele salva também as meninas... Olha lá, ali, o Renato tá, manda, Renato tá pedindo endereço pra mandar pizza. Vou passar no WhatsApp, não, vou passar no WhatsApp. Ele dá aquela... não, o engraçado é assim, ó. Ele tá com as duas mãos na corda, e quando ele passa assim, salva o Bocão e a Steph na prancha, o Deck, como é que ele tá segurando a corda e abraçando eles? Melhor cena do Goonies. É quando eles entram lá e encontram o cara morto dentro do frigorífico? Sim, porque o Gordo entra assim, sorvete, tem sorvete, tem vou dizer tudo melhor. Mais, tudo mais. Não, e todo a mundo assim olhando. Mim. Assim, eu falei essa daí, mas é melhor assim na hora que o Gordinho tá sendo torturado. Torturado, mano. Conta tudinho, mano. Eu vou contar também, tudinho. Aquela também, é. Conte mano, tudo, eu vou contar. Eu racho, não, e eles mano. Ouvem, né? E eles escutam ali, que é uns 30 racho, minutos de história final, dele. Os caras estão tá emocionados. Tô com dó dele, mamãe. Mano, e na quinta série eu fiz, mano. Não, porque acho que quando você viu a primeira vez, você fala assim, ela vai se convencer, a véia também vai chorar. Mano, você racha, aí a véia do véia. Nada, põe a mão dele aí dentro. Ah. Mano, aquela cena você racha. E aí a cena que ele tá no dentro da geladeira com o morto. Uh-huh. Fica quieto aí. Fica quieto aí. Puta que pariu, mano. Você racha. E a sua, véio. Simone? É a hora que o Gordo... Que hora que o... Esqueci o nome do bicho lá, do monstro. Slot. Dá um beijo no Gordo. Uh-huh. Mano, achei o bico. Você não sabe. Tipo assim, pô, pra época, né? Pra época é um avanço. Você achou ofensivo? Também te amo. Não. Pra época é um avanço, puta, cara, muito top. Aí o Slot mano, dá um beijo no Gordo. Aquele moleque... Ele não sabe se ele abraça, se ele fica assim. Não, você ele... vê que praticamente todo mundo falou do Gordo, né, é, mano? É, pô, porque o moleque é muito firme. Ele levou o filme cara. Nas ele costas. Ele é o alívio cômico do filme inteiro? Alívio cômico? Ele é o peso cômico. É o peso cômico. Pra mim, a melhor cena aí, é o... Aí foi... Melhor cena é a hora que o moleque beija a menina lá no escuro. Lá. Oh, é, boa também. Por quê? Por quê? Se identifica? Se identifica? Legal. Você beijou a namorada do seu irmão? Como assim? Não, é da hora, pô. Você usa não, depois, aparelho? Depois, a parte que ela fala, você usa aparelho? Puta, muito legal, mano. O moleque top. O moleque sai aqui, ó. É engraçado ela contando pro outro, pra outra, né? Eu não sabia que ele usava aparelho. A menina se ligou e ficou quieta, né? Não, e tem um detalhe que eu não tinha percebido, né? Quando ela fala, quando a Indy fala pra Steph, cuidado, tem um buraco aí, porque o Brand tava dentro dele, né? Ah, que era por causa da altura, né? Porque ela estranhou, porque ela tava na mesma altura dela, né? E sim, ela é mais baixa sim, que o Brand. Sim. O Brand sim, era sim, sim. O Brolin é, já era alto. Já, geral, né? Já era o Thanos, já. Que ela puxou, ele tá na mesma altura, assim, beijando, né? Falou, por que verdade, ele tá mais verdade. Baixo aqui? Fala, tem um buraco mas aí. Mas você fica falando, eu fico lembrando da porra do Gordo aqui, mano. Eu casco o bico. Tudinho, eu peguei o vômito. Na ele na geladeira com o morto, morto. Conta tudo, tudinho. Mano, tem várias cenas clássicas ali, mas... É, eu sou fã dos irmãos dos irmãos Fratelli. Tinha que ter tido um filme dos da irmãos, Mama Fratelli. Os Fratelli. Eu acho muito bom os Fratelli, cara. E é inspirado nos irmãos Metralha mesmo. Ah, que seja, meu. Mas, é, pô, na máfia, de tudo. Italiano e tal, e tudo. É, aquele ator fez o... E a tiazinha assim, entra aí, não vou entrar, já pega logo... Aquele ator é do Poderoso Chefão, né? Aquele, o Fratelli. Ô, o Renato aqui, ó. Né? Ó, Renato, me passa o endereço que vou mandar a pizza. Já passei aqui. Já mandou. Sou ótimo, já tá mandado aí. É, Marguerita e Toscana. A cena do Gordo parando no carro, dando a letra pra todo mundo. É, o Gordo me tirou, ninguém acredita. Ah, ninguém dá moral. Aquela vez que, como é que é? Tem um cara que o Michael Jackson pediu pra usar seu banheiro. É. Não, e ele dando o easter egg ali, né? Falei, é aquela vez que um bando de criaturinhas que não podiam se molhar. Isso, do Gremlins. Gremlins, né? Cara, muito. Ele fez o filme. Como Gremlins. É que é? Não sei, alguém invadiu os restaurantes japoneses, alguma coisa, mas ele conta várias mentiras lá, meu. Ele é muito bom. Vai ver umas referências. Tinha aos que filmes ter um aí, filme do Gordinho. E o filme dos irmãos Fratelli. E o Gordinho ficou. É, mas daí só saiu. Só o Thanos, né? O Thanos e o Sam. Que emplacou no cinema. Fez e o Hobbit Sam lá. Também. Mas ele fez mais filmes do Sam. Eu vi é, que, sim. Acho que ele fez O Amor é Cego. Não, ele fez vários filmes desse de Clique jogo, também. De molecada também. Ele fez. Mas, você acha que deveria ter tido Goonies 2? A revanche? Graças a Deus não teve. Não, mas se fosse o mesmo diretor, Spielberg... Cara, você quer ver uma coisa? Não ficou gancho. É que você é otário. Não, sei lá, pra onde foi aquela porra daquele navio lá? Ah, acabou, aquele filme. Ah, um negócio legal do navio é que tava vendo lá. Eu lembro aquela porra daquele navio. Os caras, eles só viram o navio na hora da cena, mano. Que é pra.
Pra captar a sensação deles mesmo, porque eles não sabem, o navio não, ninguém viu o navio até a hora da cena. Desde eles fizeram o navio do tamanho real. Normal, real. Da primeira vez que eu assisti, eu falei, mano, é aquele navio no mar, assim, ninguém ia pegar aquele tesouro, não, mano. Porque, tipo assim, o navio tá ali de madeira e os caras procurando tesouro. Mas tá ali, ó. Tem dinheiro depois, ali, ó. Depois faz um filme tem dinheiro do, ali, ó. Depois faz um filme do Jack Chan né, atrás do tesouro. Como que é o Pérola Negra, será, aquele navio? Cara, pior, assim, hein? Será que não é o Pérola Negra? Não, não. Assim, o Barba Negra, sabe que o Barba Negra foi real, né? Eu sei. Tem uma Barba série da Netflix que conta a história. A história do Barba Negra. Eu sei que piratas aí. Muitos são navios de referência que hoje a gente tem aí na cultura pop, é real. E a, se eu não me engano, qual era o nome do navio do Barba Negra? Não existe? Aparece o nome desse navio, né? Em nenhum momento foi citado. É o Holandês Voador. É o navio do Ilha Caô. Holandês Voador? Holandês Voador, sim. Holandês Voador é real. Não, esse navio dos Gunes. Não, esse navio dos Gunes. Não fala nome, né? Eu tô falando o nome porque, dos navios. Não, porque assim, porque todo navio tem nome, é sempre um nome maluco, assim, né? Legal. Então, assim, e não fala o nome de navio, né? Vamos lá, pessoal. Geralmente, ninguém sabe o nome do navio aí? Sempre falar o navio do... Deve ser Pérola Negra. Eu acho que é o Pérola Negra, cara. Só pode ser. Você não gosta de piratas, então não fica... Cara, eu só achei legal, assim, falando primeiro, referência. Porque foi legal. Depois eu acho que já virou mais bom, do mesmo. Bom, muito né? bom. Eu gosto de todos. Você tem quanto? Cinco? Eu gosto dos cinco Piratas do Caribe. Porque tem o Jack Sparrow. O cara é... O Jack Sparrow é um puta personagem. Cansou, eu achei que cansou. É, o último ah, mas ele é um puta muito, personagem, velho. Até o terceiro ali foi um não, arco não, bem pra feitinho. Mim assisti de boa. Quarto... Claro que os três primeiros são melhores, mas os outros dois dá pra assistir de boa. Quarto, o quinto foi mais pra, tipo, completar da saga da outra lá. Fazer só bilheteria, e, né? E vai ter um sexto que é irrelevante, porque não tem mais o Jack Sparrow. Vai ser a... A Arlequina que vai ser a protagonista do Piratas. É, a Arlequina. Puta, por falar sim, em Arlequina. Não vai me fala em Arlequina. A Margot Robbie. Mano. Não, esquece. Deixa você tem coice do cavalo? Quer dar o coice do cavalo? Mano, não, tem coice do cavalo? Tem, mas eu tô guardando. Deixa não, eu você pode dar um coice desse aí? Ah, você não vai. O quê? Você do não vai Esquadrão dar um coice? Cinco minutinhos. Que eu assisti dessa vez. Esquadrão você Suicida? Não... Sério? Se você falar que você gostou daquele filme... Não, eu falei... Como que eu falei lá? Você falou é bom. É bom. É bom? Mas o que vocês quando eu falo que é bom? Não, o Snyder Cut. Então o Snyder Cut tá no mesmo nível do Esquadrão Suicida, velho. Não, eu não falei que é no mesmo não, nível. Não, você falou bom. Não. Temos um corte. Bom pra mim é o filme que eu assisto e falo, é, beleza. Temos o corte você falando bom. Bom. Snyder aí Cut você vem é e fala bom. Que Esquadrão Suicida é bom? Não, mano. Esse esquadrão, filme? Eu tô falando em comparação ao primeiro. Não, esquece. Não, nem compara. Esquece comparação. Tá vendo como a gente diverge aqui? Não, esquece. O que tem de bom nesse... Eu vou falar uma coisa que tem bom nesse filme. Pacificador. Duas coisas tem horrível. A garota caça-rato também não tem nada bom nesse filme. Caça-rato também é boa. Sanguinário é bom. E o melhor de todos é a Doninha. A Doninha. A se você não assistiu... Nem, a Doninha. Nem participa do filme. Pra você é o melhor ver, personagem. Pra você a ver. Tem três minutos de cena e morre. A melhor desaparece. O resto do filme podia tirar descartar. O resto do filme. Descartar. Só deixava só a primeira não, cena e a cena pós-crédito. Descartável é o OCT. Mano, é muito ruim. Ó, deixa eu te falar. Não assista o Esquadrão Suicida. OCD é o descartável. Não perca seu tempo. Se você quer perder tempo, assista Esquadrão Suicida. É ruim. Se você conseguir assistir inteiro, me fala aqui no próximo. Ah, eu consegui assistir inteiro. Eu vou duvidar. Aí depois sai a série do Pacificador, os caras que assistir não vai conseguir porque não que tem base. Série de Pacificador? Vamos fazer não precisa a série fazer, do ninguém pediu. Mas vamos fazer. Mas ninguém os precisa. Os caras querem fazer ninguém tudo que não pediu. Nem perguntaram pra gente se a gente queria os caras vão fazer o Capitão América com... Quem que é o ator lá? Anthony McKee. Vai fazer o Capitão América bom, 4. Não, bom, ninguém pediu isso. Bom, vai fazer eu o quero, Superman. Eu quero. Não, eu quero. Eu concordo. O Creed. Com eu quero. O Creed. Ninguém não. pediu. O cara só faz o que ninguém pediu. Vai fazer a Carol Danvers 2 aí. Ninguém pediu também. Quem é Carol Danvers? Eu tô falando que esse povo lá da DC, Marvel eu, lá. Da Capitão Marvel. Capitã Marvel 2. Ninguém pediu. Isso os caras só é falam que ninguém pediu, mano. Isso aí é pra emplacar a bilheteria. Então pede um filme aí. Pede isso, um filme a galera aí. Tá pedindo pede um pra fazer aí. O Batman 2 com o Ben Affleck e não faz. É o Ben Affleck não, que não, não quer. Não. Ele vai estar tá no quer. Flash. Não ele vai estar tá no Flash. Mas ele não se queria. Um Batman. As contas falaram mais alto. Mano, o Ben Affleck fazendo um Batman 2 lá com versus o... O Deathstroke. Deathstroke, mano. Ia estourar de bilheteria, você é louco. Os caras são burros. Mas deixa eu falar uma coisa pra você lá. Hollywood não gosta de deixa eu falar de uma coisa pra bom. Você, eu concordo com você. Mas o estúdio, ele não tá mais nem aí com nós, fã velho. Fã velho. A gente vai. A gente vai assistir. Nós somos fã velho. É outra então, geração. Nós vamos. Agora eles querem o negócio pegar hoje é streaming. A molecada, que é a molecada que vai ser uma audiência que vai durar, mas nós somos fã velho.
Se os caras não eles querem pegar, eles querem pegar o cara que tem condição e tem cabeça, e eu não sei o que mais a pessoa tem que ter para pagar 60, 70 pau em Premiere. Não, isso. Sabe o que acontece? Esse negócio aí já acabou. A Disney cortou. A gente pode conversar com isso, mas sabe onde está a audiência hoje? Nos videogames, na Twitch. Você sabe, nos streams de games. Mas você viu que a Disney não vai fazer mais lançamento... Porque por causa do processo da Scarlett Johansson. Mas voltando a esse assunto rapidinho, a audiência não tá mais aqui nós, fã velho. Sim. Mano, você vai assim nessas Twitch, nessas lives de game, mano, bomba. Tá, a rede agora é a Twitch. Sim. Os caras querem pegar esse fã. Sim. Esse então acabou fã, pra nós, então. Acabou pra nós, fã velho. Vamos ficar assistindo história sem fim, resto da vida. Você tem que fazer o quê, sabe o quê? Ou você vai assistir... Não, não consigo. É, ficar revendo filmes. Adoro. Ou... Nem gibi você pode mais ler, porque os gibis não, já se colocaram lá o Robin binário. Você vai ter que ver filme de arte, tá ligado? Agora os filmes de arte. Robin não binário agora. Então, assim, passou o nosso tempo de fã velho. Eu acho que a última coisa que fizeram pra fã velho foi Snyder Cut. Acabou. Não vai ter mais coisa que pra fez fã velho. Fez pros fãs mesmo, né? Fez pros fãs. Acabou. Até Batman já tá começando a ficar desconfiado. Não, o Batman aí já tão querendo refazer o filme já. Já tá uma merda o Batman do... Né? Batman quem do... é fã velho aí? Fã velho que eu digo que gosta dessas coisas mais... É, o Batman da Cinderela lá, do Robert Brilhante Pattinson, lá, do Vampiro Brilhante. Eu tô com uma... Eles estão querendo refazer, mas eu tô cravando aqui, vai ser uma bosta. Anota aí. Tô cravando aqui, vai ser uma bosta, um fiasco, o Batman do Robert Pattinson. Não vai. Tô cravando, vai ser uma... Eu não ponho a mão no fogo. Vai ser uma bosta. Eu não ponho a mão no fogo. Aqui. Por filme da DC. Vai ser uma bosta, tipo Esquadrão Suicida. Por causa que eu confiava que o James Gunn ia dar... James Gunn foi o mesmo cara que dirigiu o Esquadrão... Eu nem reclamo, que eu nem pago. Guardiões da Galáxia. Então, quando anunciaram que ia fazer, eu falei, salvou. Não salvou. Mano, eu acho que a Marvel paga os caras pra ir lá na DC fazer e zoar os filmes da DC, mano. Só pode ser isso. Deve ó, toma aqui a grana, só vai lá. Ó, finge que você tá sendo mandado embora. Você assistiu outros filmes desse ator? Qual ator? Fazendo Batman agora? Ah, o Borboleta lá, o Vampiro Brilhante. Tenet. Eu assisti Tenet e ele foi mandou bem. O Vampiro Brilhante? Não, no Tenet. Vampiro Brilhante eu não assisti. Acho que ele, não, mas não, ele é o Vampiro, ele é o Vampiro Brilhante. Eu tô falando do filme, não olha aqui, qual ator que nós conhecemos ele hoje, é bonzão, bom, da hora, que já não fez um papel ruim na vida? Não era dele, pô. Robert Downey Jr. Ele tem cara de Batman? Não. O Robert Pattinson? Eu não sei. Tem cara de Bruce Wayne? Considerando que na DC... Tem cara de Bruce Wayne? Considerando que na DC tem uma porrada de mundos e multiversos que inventam tanta coisa... É uma saidinha que inventaram. Mas toda a estrutura que construíram... O Batman que vamos voltar pros Goonies. Tem Batwoman? Qual seria um Batman bom ali daqueles meninos dos Goonies? Dos Goonies? Deixa eu ver o... Thanos seria um bom Batman? Não, o moleque é um bom Batman. Qual? O Mickey? O Mickey. Mickey. Ele ficou gordão, né? É, uma amiga que tinha cara de... Lá naquela época tinha cara de Batman. Vim de Batman? Mickey Batman. O Damian Wayne, por exemplo? É, irmão Fratelli lá, o italiano. Não ia ser um Batman italiano. Não. Até um slot melhor que o Borboleta Brilhante aí. Vampiro Brilhante. Aí talvez você tá deixando só marcar porque o cara fez Crepúsculo. Vai ser uma bosta. Pô. Não, eu tô cravando. Vai ser uma bosta. Diretor é bom, hein? Volta pro Gunes. Ainda bem que vai estar salva essa live. Tá no meu... Tá no grupo do WhatsApp. Tem um ano que eu falei que cravei. Tá lá. Daí Batman do Futuro é um que eu queria ver. Mandaram aqui, ó, o Renato Timóteo. Cadê a mano, pizza, se fizesse Batman do Futuro... Não quero o Batman do Futuro também. Não, eu acho que tá cedo fazer Batman do Futuro. Como pro Ben Affleck, como fizeram Batman. O Batman do presente tá uma bosta, imagina o do futuro. Não. Batman do Futuro, não assistiu com Ben Affleck. Ben Affleck é o Batman. Ele nasceu pra ser o Batman. Não, aí que tá. Vai que os caras querem... Mais que o Bailey? Mais que o Bailey. Se o Bailey tivesse aqui na frente... Você faz um filme bom do Ben Affleck e bota ele como Batman. Eu gosto do Bailey, mas do Ben Affleck que nasceu pra ser o Batman. Também concordo. Eu acho assim que ele como, é o assim é o como o... E ó, fazer filme do Batman do Futuro assim já como... é um ponto pra colocar os heróis velhos. Não quero ver porque no velho. Batman do Futuro aparece. Vamos voltar pra Gunis, senão a gente se empolga aqui. A gente se empolga. Desculpa, gente. A gente. Desculpa, os caras perdem o foco aqui. Com... Quando fala de Batman, pega o coração de muita Batman gente. Fala de filme de herói de C. Marvel aqui, já desce a guerra aqui. Já cai na já tá iniciada a guerra. Nós, fãs de filme de heróis, sofremos com isso. Sofremos. O Gunis é um filme de herói. Não de super-heróis. É um filme de herói. É um filme de herói. Não é um filme de heroísmo. De heroísmo. Aventura. É filme de heroísmo. Não, é um filme de aventura. É um filme de heroísmo. São heróis. É um filme de aventura. Eles são heróis. O problema que os pais não estão conseguindo resolver. Eles enfrentam perigos para poder conseguir... Eles conseguiram chegar, alcançar o objetivo lá. São heróis. Né? Eu não tenho nenhuma memória recente de filmes com essa pegada. Temática. Assim.
nos últimos 5 anos? De heroísmo? De criança, heroísmo. Trazendo pra criança. Stranger Things. É um puta paralelo com Goonies, cara. É que você não assistiu. Eu não assisti, mas eu sei que é um. Não é, cara, original. Não, mas sim, mas é um. Não é original. Se você assistisse, você vai sentir a mesma sensação de Goonies, cara. É uma série, não é um filme. Certo? Eu tô falando assim que é. Mano, até os personagens. O que as crianças estão assistindo hoje no cinema? É Goonies puro. É super-herói. Então ela vê. Cara, pra falar a verdade, não dá pra dizer, porque, por exemplo, não sei, eu acho que Detetive do Prédio Azul tem essa pegada. Que? As crianças hoje gostam. Eu preciso ter ideia, eu não faço nem ideia. Mas eu lembrei agora, Detetive do Prédio Azul. Não, filmes que eu populares. Já ouvi crianças falarem que gostam. Eu já ouvi falar que mas teve filme, teve cinema. Mas popular pra gente é de antigo. Não, vamos... Popular que... Popular abrange... Nós assistimos Goonies, éramos crianças. É. Tem que falar o que as crianças hoje estão assistindo. Popular abrange... Vamos colocar uma linha de corte aqui. Que bomba na internet. As crianças não são a mesma coisa. Que bomba. Você hoje assistiu um filme da Pixar? Fala pra mim, qual filme da Pixar que não fala com você? Que não é da hora, que é bacana. Fala só com um adulto hoje. Então, não fala mais com criança. Nem com as crianças falam. Eu assisti aquele Soul. É filme de adulto. Filme de adulto. Minhas crianças dormindo no filme. É filme de adulto. Que baita filme. Mas é filme de adulto. Bom filme. Então, Luca mesmo lançou. Deixa eu terminar aqui. Bacana. Deixa eu terminar aqui. Aquela questão do preconceito e tudo mais. Embutido ali, né? As crianças... Ah, não, passa batido. Olha só, a discussão é o seguinte. Hoje, as crianças... Quantos anos tem a sua criança? Suas crianças? Stranger Things, galera. 9 e 8. Quem não assistiu tem que assistir. É um Goonie. É a idade de Goonie. 9 e 5. Um Goonizinho. Quando eles vão... Ela é um gunizinho. Quando tá ouvindo, quando... Heloísa, se você assistir. Você é uma gunizinha. Quando ela vai no cinema hoje, ela não vê heróis. Não vê, não vê heróis. Ela vê super-heróis. Sim. Então ela vê lá Mulher Maravilha. Não vê, tem referência de humanos heróis. Não tem referência de heroísmo de pessoas. Isso. Sem ser. Mas isso super... é uma coisa que isso. Fizeram, acho que, para acabar tinha, mesmo com essa referência. A gente tinha lá... Goonies, Conte Comigo, a gente tinha o quê? Essa Deu a Louca dos Monstros, que era tinha dos vários, uma série vários, de vários, que a criança amigos, se identificava e saía de lá, puta, vamos brincar de ser Goonies, porque eu não preciso voar para ser Goonie. Não, tem um outro filme dessa época, o Hermes deve lembrar, que é a pegada de uns garotos que eles são feitos refém por bandidos. Com a professora. Com a professora. Com a máscara do... Meu, esse filme é sensacional. Presidente? Mas, o que é máscara? Não, palhaço, palhaço. Mano, esse filme... Eu tava vendo esses filmes esses dias aqui. Pessoal, é uma sala de crianças, junto com a professora... Eles com são raptados, sequestrados. Que são raptados e tem vão que fugir. Vão pra caverna. Tem a caverna que ela tem que mergulhar com os mano, meninos. Mano, como é que é o nome desse filme, cara? A gente passava muito também, cara. Ajuda aí, pessoal. Ajuda aí. Ajuda aí. O Renato tá certo. E a molecada vai pra do, cima, tem mano. Tem o biotipo do Batman do Futuro. Quem? O Robert Pattinson? É, tem o biotipo mais fininho, mais esguio. Ah, mais esguio. É, biotipo, não mas o Batman. O Batman do Futuro ele é meio... É, que é um Batman meio esguio, podre. Né? Meio mestiço. Meio fresco. Como que é o nome do filme aí, desse do palhaço, mano? Eu vou lembrar aqui. Então, mas a discussão... Um dia desse eu peguei... Tem aquele da bolinha também que eu falei, que a gente nunca descobriu o nome, que eles criam uma bolinha, sim, vão pro espaço. Mano, tinha vários. Dessa então, temática assim, tinha vários. A criança hoje não tem uma referência... O cinema trabalhava para fazer filme assim. De heroísmo que se identifique e eu possa sair na rua e eu não... Ah, eu não, vou, eu tenho uma... Não, eu posso fazer uma aventura. Não, hoje a referência não, dos não moleques tem... é o Lucas Neto, Felipe Neto. Ah, nem vou sair. Então para você ver é chato, como o Spielberg, quando escreveu aquilo, lá teve essa sensibilidade. Ele poderia... A Fortaleza. A Fortaleza. Boa. Puta que pariu. Boa. Valeu, boa. Valeu, Davi, que não é o Davi. Podia ler esse, assistir esse filme aí depois para falar. Fortaleza é legal, cara. Puta que pariu, mano. Lembrando que tem um filme que também chama Fortaleza, que acho que é um dia mas aí não, aí é com o Highlander. Aí é com o Highlander. O Highlander? É, você vê que o nome esse do ator, é o ator não tem nome. Não é o Highlander. É o personagem que ele marcou. É, ele é alguma coisa. Ah, me lembro o nome dele como Highlander. Christopher Lander. É o Raiden também. Como que é o nome dele? Era o Raiden também. Como que é o nome do Highlander? Do Highlander? Christopher Não, o nome do Highlander, que Highlander era um título. Ah, o nome do cara? Era uma raça, né? Era uma raça. O nome do personagem Highlander. Cara, eu tava vendo, tem acho que uns 6 Highlander tem aí. Highlander, ele não morre, né? Eterno, dois, né? Mano. Não, mas os últimos é péssimo. Muda de ator? Eu não assisti, ainda bem. É que aquele filme trash, né? O filme B. É tipo o que o Nicolas Cage ainda fazendo. Fortaleza, caramba, Fortaleza bateu forte, hein? Muito louco. Então, você tinha vários filmes assim que a criança realmente se identificava. Tinha, e nós tínhamos... Fingir que era um super-herói, nós que tínhamos... voava, entendeu? Não, Fortaleza de 86, então é da mesma época ali. É, pô, passava direto tudo, nessa época. Esses filmes que têm uma qualidade e uma história muito boa e conteúdo, é tudo da mesma época. Cara, anos 80, 90. Meu, mano, passou, olha, quando foi que acabou isso? Mas você vai vendo, a nossa geração tinha, 95, isso, tinha esse incentivo cultural, né, de cinema, com a
com as molecadas, e também tinha os heróis lá, os super-heróis era quem? Era o Rambo, o Van Damme, era o Bruce Leroy, Bruce Leroy. Olha os nossos heróis, era o Rambo, Exterminador. Exterminador. Sonhava em ter a pistolinha do Rambo, cara. Oh, uau, eu tinha. Oh. Eu tinha aquela de puletinha. Hoje não pode mais brincar de arma, né? Não, mas, mano, pô, não, arma era brinquedo. Você tem esse de brincadinho e fala que é simulacro. Sim. Ninguém saiu matando ninguém. Ele vai falar que é simulacro. Eu tinha umas arminhas do Paraguai também, que era bem legal. Ah, hoje o povo anda tão assustado, se você tivesse uma arminha dessa do Rambo aí, você assaltava aí alguém. Qual foi o maior herói dos anos 80? MacFlyer? MacGyver. MacGyver, não. MacGyver. Pá, acertou MacGyver. Cheio, MacGyver. Eu não tô nem lembrando. Meu pai me ensinou. Tinha o Bandit também, mano. Eu cresci aprendendo a fazer gambiarra. Não, MacGyver. Eu aprendi a fazer gambiarra com o MacGyver. Não, gambiarra não. Olha esse T, preparações. Você faz... Aí, você não fazia... A gente nem chamava de gambiarra, chamava de MacGyver. Não, MacGyver. MacGyver é forçadinho. Ô, quem que vocês acham que foi o maior herói dos anos 80? O MacGyver ou o Rambo, mano. É o Rambo. Não, o Rock Balboa, o Rambo. Tinha vários, né? O Rock também. Rock Balboa era foda. Eu concordo com o Benji. O Benji já tinha o nome, o campeão. O Benji. Benji. Eu concordo com o São vários. Você não pegou o Benji, né? Benji é o cachorro. É, o Benji também na mesma época ali. Eu concordo que são vários, porém... O MacGyver era o MacGyver, né? MacGyver, cara, eu não gostava de MacGyver, mano. Ele tem toda essa... Mano, o cara com clipe, a fita isolante e... Fazer uma bomba nuclear, né, mano? E pronto, não, mas acabou. Aí é... Tá exageradinho. Exagerado é o Chuck Norris, pra acabar com isso. Chuck Norris é foda. Rambo. Sem tomar um o tiro, Rambo matou... mano. O Rambo matava... O cara acabava com o exército com é, o tapa lá. É que você inclusive é o Rambo cara, deveria mano. Estar no Afeganistão agora. Acho que é Rambo 3, quer, né? Que quer aprender sobre a história do Afeganistão? Assista Rambo, Rambo 3. É Rambo 3, né? Meu você Deus. Vai aprender sobre a história do Afeganistão. Ó, o Flávio falou não que o herói enganar. Dele aqui era o Rambo. Rambo era foda. Não, MacGyver. Não, MacGyver. Não. Rambo. Rambo ou Rock? Rambo. Herói é Rambo. Tinha que escolher. Rambo. Mais que Rock, Balboa? Herói, como herói, sim. Não, como herói. Filme, não. Não, não, herói. Rambo ou Rock? Rambo, Rambo era zica. Você jogaria o Rambo mano, o Rock solta, no... solta o Rambo lá, irmão, que pode ser qualquer B.O., que ele arrebenta, mano. Tiagão. Ah, o Rambo só salvava MacGyver, a pele Rambo, do exército Rock. Americano. Cara, tá bom. Ele é um exército de um patriota, pô. Não, mas ele MacGyver. Só salvava a pele do exército americano. Eu sou seu pior pesadelo. Você é louco, irmão. Falcão. Braddock. O Chuck Norris era zica. Van Damme. Qual cobra, o nome daquele cobra. Filme que o... Cobra. Anos 80, tinha o Bandit. Ai, que ele era caminhoneiro, pô. Falcão, campeão dos campeões. Falcão, campeão dos campeões. Esquadrão Classe A. Bandit é do... Falcão. Qual era o nome do outro quem? Lá? MacGyver. Bandit. Tô tentando lembrar os outros. Ô, Luizinho, se o pessoal mandar um áudio aqui, a gente consegue reproduzir o áudio, o pessoal dá opinião? Tem o... Charles Bronson, mano. Charles Bronson é o... Alguém... Chuck Norris era muito top. Pessoal, quem tiver meu celular aí, quiser mandar uma opinião, manda um áudio aqui pra gente fazer um teste aqui. A gente solta o áudio no ar. Mande áudio. Um áudio que eu passo pro Luizinho. Fortaleza, um baita filme, isso aí. Fortaleza. Lindo, e a gente vai testar. Manda Mas aí, alma de gato, manda um áudio aí. Runes. Cara, então, a gente tava falando ali do navio... E é legal quando o Slot chega para salvar, que ele, né, depois ele vai e mostra ali o Superman. Toca até a trilha. Puta referência, né? E a referência é porque o Richard Donner que dirigiu, ele dirigiu o Superman. É, os caras Rambo, uma faca acabava com a guerra. Mexeu com os meninos. O Comando para Matar, aí. Mexeu com os meninos agora. Agora você foi longe. Essa é, Comando para Matar também era Schwarzenegger, cara. A gente tá falando desses filmes que. O Conan, mano. Conan, irmão. Pensa no Conan. Porém, não são super-heróis. Vamos falar de heróis dos anos 80. Puta que pariu. Marca, falei, heróis dos anos 80. Marca aí esse tema. Conan, o Bárbaro, você é louco. É um super-herói, pô. Conan? Lógico. O dia. Como que a Super Mac era o cara, como era o nome dele? Acho que na série do MacGyver... Manda um áudio aí, alma de gato. Eu quero fazer um teste. Ele impediu o reator nuclear de explodir com chocolate. Então, aí tem tudo tem limite, né, mano? Não, para, tudo tem hoje limite. Hoje tem uma série que é muito mais pé no chão, a ficção. Do cara não acaba a série tipo. É muito mais não, mas o Rambo fisicamente é, correta. O Rambo era zica, mano. Não, o Rambo é zica. O único cara que arranca a garganta do outro, pô. Munição infinita. E até hoje, né? O Rambo velho, o Rambo 5, o Rambo 6, mas o maluco quebra, tira a clavícula do cara com a mão, mano. Arranca a clavícula do peão, você é louco. Luizinho, mandei pra você o áudio aí. A gente vai ouvir a opinião.
E é, vamos marcar um dia de falar super, heróis dos anos 80. Ó, heróis dos anos 80. Super máquina, pô. Porra, mano. Aqui, tem um, eu vou falar uns heróis dos anos 80 aqui que vocês não falaram, hein? Super máquina. Que a gente tava vendo o programa. Caça Fantasma, mano. Putas heróis. Puta heróis dos anos 80, mano. Caça Fantasma. Ghostbusters. Na linha de carro, Super Máquina fez bastante sucesso também, cara. Mano, você é louco, Gus o pai do Peter Quill. Oh, o cara mandou... começa, a gente vai acabar que nem a semana passada. Vai, a gente já perdeu o foco aqui. Remember, tá ligado? Porque vai pegando os bagulho da hora, cara. Vai pegando, aí é isso que eu falo pra você. Aí todo mundo lembra de tudo do passado, mas ninguém lembra nada de 5 anos atrás, mano. Pode soltar aí, Luizinho? Solta o áudio, DJ. Fica de olho nele aí que super ele fala. Super máquina era legal também. Tinha aquele... Esquadrão Classe A. Herói americano, Águia de Fogo, Trovão Azul. Trovão Azul, tinha um monte de coisa, né? Bonanza, tinha um monte aí, mano. Então, mais velho. Ó, pra quem quiser, tem a Fortaleza. A Fortaleza. Procura lá, a Fortaleza, Sequestrados. O filme tem. É legal. O Homem-Aranha do Homem-Aranha antigo era legal. Vamos ouvir o áudio aí, solta aí. O Peter Parker antigo era legal, o Homem-Aranha, a série. A série era legal. O Hulk, mano, o Hulk verdão era legal. Aí, Flavião, negócio seguinte, galera... O melhor de todos é o Rambo, sem exceção. O MacGyver é aprendiz, mano, e feiticeiro. O resto é aprendiz e feiticeiro. Exatamente, tamo junto. Quem que falou isso aí? O Flávio. É isso aí, Flávio. É Rambo na... Quem quiser mandar áudio aí... Discordo, mas valeu pela participação aí, Flávio. Quem que você acha que é o herói dos anos 80? É MacGyver. Ah, MacGyver. Também acho que é MacGyver. Rambo, mano. O Rambo, outro cidadão. Ninguém salvou o dia mais esse que o Magalhães. O Rambo acabou com os afegãos, acabou com os mexicanos, acabou com os vietnamitas. E acabou consigo mesmo. Porque e acabou com todo mundo. Acabou lá na fazenda. Lá. Acabou, tá lá o Rambão, mexeu com cadê, o Rambo. Cadê as guerras? Não parou. Não mexe com o Rambo, irmão. Agora, o MacGyver pediu a cidade explodir, meu amigo. O MacGyver salvou o mundo. MacGyver é exagerado. Lembra que o MacGyver uma vez estava tipo soterrado por uma avalanche? De neve. MacGyver passava domingo à tarde. E ele faz tipo tarde, uma zarabatana, que aí a zarabatana, não sei o que ele faz, ela sai, mas tipo um sinal para o pessoal saber que ele tá lá, mano. Tipo, sei lá, com a mão assim. Não, eu concordo que o MacGyver inspirou muita gente a ser criativo, né, cara? Mas daí chamar ele de herói, não acho que ele seja um herói. Ele salvou o dia várias vezes. Ele salvou o dia várias vezes. Ele é um herói do dia a dia, cara. Ele não vai salvar o mundo. Não. Ele vai salvar uma situação ali. Ele é um MacGyver aí. Ele é aquela... Jovem MacGyver? É o Jovem MacGyver. O cara te ensina como... A instituição Fênix, né? Que ele trabalha lá no órgão do governo. Dispensa o MacGyver. Os caras trabalham, tipo assim, é como se fosse o M6. É os caras da Missão Impossível. Por trás lá. O cara, ele ensinou você a colocar prato na tampa do liquidificador pra você não se molhar, não. O cara é MacGyver, pô. O cara faz um bagulho. Não, discordo. Dá pra soltar, Luizinho, mais um? Pra gente acabar essa parte aqui? Tem um filme do MacGyver que ele descobre Atlântida, pô. Goonies. O cara descobriu Atlântida. Tem mais um áudio? Solta o áudio aí, DJ. Lá, Gustavo Reis. Boa noite, Gustavo. Rogério Gama. Aí, Flavião, negócio seguinte, galera, o melhor de todos é o Rambo, sem exceção. O MacGyver é aprendiz e feiticeiro. Repetiu o áudio. Tem outro áudio. Os trapalhões. Solta o áudio aí, os trapalhões também. Luizinho. Trapalhões, se você falar, o salto em banco. Ô, mano, outro filme também, O Feitiço de Áquila, né, velho? Porra, esse é clássico. Ferris Bueller. Tá lá no Feitiço de Áquila é clássico. Pra quem não sabe, Feitiço gostei de Áquila, quem falou aqui os Trapalhões. Gostei bastante. Os Trapalhões foram heróis, filme sim. De época também. Né? Ah, mas chega, né? É, heróis do bom humor, né? Heróis são os Goonies. Heróis do bom humor. Então, politicamente incorretos os Trapalhões. Monty Python é dessa época também. Né? Mas é comédia, né? Mas é Monty Python é comédia, né? Quem lembrou dos Trapalhões agora? Oi. Solta aí. O do Super Máquina era o Michael Knight. Michael Knight. Não, mas o ator é o David Hasselhoff. Lembrei, é o pai do Peter Quill. É o pai do Peter Quill. Exatamente. Pai do Peter Quill. E, bom, terminando aqui de Goonies, pra gente entrar no outro tema. Vamos entrar em história sem fim. O que, pra mim, a mensagem que vem ali é que você não tem idade pra ser herói. É, você tem. Ali o que eu vejo ali hoje como adulto. Antes não, era puta bagunça e tal, né? Você não tem idade, você pode fazer. Você pode. Essa é a moral da história? Na minha visão, você pode realizar atos de heroísmo. Atos de heroísmo não são os grandes atos aí, né? Salvar o mundo. Pode ser e tal. Ali dentro do seu mundo. O cara salvou o bairro. Salvou o rolê. O cara salvou o rolê porque ele. E isso é uma característica do herói, a persistência, porque ninguém.
né? Se fosse pelo irmão dele lá... Tecnicamente, ele salvou só a casa dele, né? Porque não, o que sobrou foi uma pedra. Ah, mas vale bastante. Não, várias pedras. O clube dos Gunners. Várias, várias pedras. O Bocão tava com a porra do navio tava lá, você acha que você vai falar, o navio tá ali, vamos lá pegar lá. O Bocão tava cheio de diamante na boca, filho. Não, ele teve que cuspir na boca. Ele teve que cuspir. Ele teve que cuspir tudo. Ficou na boca dele. Eu acho que salvaram, porque assim, depois de ver tudo aquele navio, talvez chamou a atenção da imprensa... nacional ali. Você não tá falando um negócio desse, né? Chamou a atenção da imprensa e falou, não pode, desvio não de pode. Conduta, né, lógico, pô. What if? Vamos, então assim, sobre Goonies é isso, é um filme muito dinâmico, é um filme fácil. Divertido, não tem muita divergência aqui entre nós, só o Neil que criou agora o What If. E que marcou uma geração. Então, a minha visão de Goonies é essa, não há idade para você... realizar um ato de heroísmo. Se alguém tem uma conclusão aí, pode ficar à vontade. A gente vai pro coice do cavalo e aí a gente segue pro... Era filme de amizade. Marcou, vamos fazer um rolê. É, amizade, aí. Heroísmo. Marcou uma geração, cara. Marcou mesmo a geração. Assim. Ô, Luizinho, avisa o Vini que vai chegar uma pizza aí. Opa, pode mandar pra cá. Olha. Patrocínio. Mandou mesmo? Peraí, vamos aplaudir. Mandou. Não, senhores. Obrigado, hein, Renato. Essa pizza é pra aplaudir de pé? Renatão. Não, mas eu não vou levantar, senão a gente vai sumir do vídeo ali. Renatão, a gente sai. Já levantou duas vezes pra alguém quer falar de Goonies finalizar? Finalizar, Goonies. Fala aí. Todo esse contexto muito bom. É coisa que eu sinto bastante falta de verdade. Amizade verdadeira. A gente tá aqui trocando ideia, nós somos amigos. Cara, não tenho o que reclamar, mas fala que não tá faltando. Lá vem dar um desabafo aí, aqui, não, cuidado. É uma real da nossa geração, da nossa geração. É uma... Eu sei que você tem uma rusga com a Lazão, pode desacertar aí. Não, filho, a gente é tiozão. A gente tiozão, você pega essa molecada aí, fião. Não é tem o mesmo vínculo. Não. Sabe o que acontece, não tem parceria? Cara, eu tava falando só TikTok? Pega a molecada dos 20 anos aí, fião. Mas é o que eu tava falando esses dias também, que afetou. Porque hoje, assim, os molecadas não saem pra rua. Você não tem aqueles rolês que você faz com os amigos. Não tem. Esse entra na calçada pra você. Hoje você rala, você não se machuca. O Renato é o herói do dia. Você tem crianças hoje que vão crescer a vida inteira sem ter um hematoma. Você fala, como é que pode? Não tem parceria também, né? Porque não se arrisca, não faz nada. É aquele esquema. Passa risco. Pô, quem não lembra que você saia nos rolês na rua, você se quebrava, fugia das brigas de rua ali, tinha que correr de cachorro, correr dos moleques da rua de baixo. Eu vou correr da mãe. É, eu então, vou conversar correr da com mãe. A minha sobrinha pra ficava ver o dia inteiro fora de casa, a mãe, tipo, cadê meu filho? Não, hoje em dia, se o menino sair... Hoje eles vivem numa bolha, né? Sim. Imagina sair fora da visão da mãe, a mãe já fica louca, correndo. Ah, cadê meu filho? Eu vou conversar com a minha sobrinha, trocar ideia, tipo assim, se eu sair na mão com esse trouxa aqui 15 minutos, tá suave. Por quê? Não aguenta, né, mãe? A gente vai trocar ideia na boa. Agora a geração de hoje, não. Sinto muito, mas eu vou postar nele. Se é uma... Não é nada isso aí. Não, mostra a pizza aqui, mano. Olha, veio pizza mesmo, hein? A gente quer uma pizza de um telespectador. Se a molecada... Vou falar que eu não botava fé, mas agora eu tiro o chapéu, hein? Se eu usasse o chapéu. Olha lá, ó. Faz o merchan. A pizza aqui, ó. Sabor. Pizzaria, pessoal, fica à vontade aí pra mandar pizza, sobremesa. Quem quiser mandar pizza? Folhada fina e crocante, sem filamento. Olha, ó. Telefone 4728-11. Mas não foi a Bom Sabor que mandou, foi o Renato. Vou passar o telefone do Renato. Não, mas o merchan da pizza, então passa o telefone do Renato. Não, mas aí vamos pedir pizza pro Renato, né? Vamos pedir pizza pro Renato. Ah, entendi. Tá, vamos então, se ele continuar voltando pagando. Voltando à nossa finalização lá. Te amamos tá, agora, você pega Renato. A molecada hoje, sua molecada tem uma discussãozinha com qualquer amiguinho, cara, foca no celular e no computador e já era. Entendeu? Você tem aí as aventuras hoje é online. A molecada vive na bolha hoje. As aventuras hoje é online. É bolha. É isso aí. Até os videogames hoje influenciam a distância, porque você tem os jogos que lançam hoje, você paga 200 pau na porcaria no jogo. Ah, é multiplayer, legal, só online. Eles vivem numa Você não bolha, consegue nem. Você tem um videogame com dois controles, você não consegue jogar com seu Sim. irmão. A não ser que seu irmão compre um console ou coloque no computador dele pra jogar com você. Sim. Bom. O que tá acontecendo aí? Não sei. Flávio, você perdeu na vida. Ô, peraí, a gente ganhou outra pizza. Vou falar como aqui. Como assim? O quê? É, uma só não dá não. Mesmo, não. Peraí. Eu vou mandar aí, Luizinho. Cadê ele? Luizinho já tá Parque Gafo, o Luizinho já tá então, vou colocar aqui, ó. Gira, a gente não ganha, não, mas é o seguinte, o nome da Sucos Camp aí, como eu não tenho nenhum patrocínio hoje, vou comparecer com a pizza aí, numa massa diferente, da
a pizzaria de um brother. Espero que vocês gostem, sensacional. Beleza? Opa, sensacional. Mais uma pizza. Ó, oferecimento aí, Sucos Camp. Ah, não, foi o Flávio que mandou. Quem pediu, quem mandou essa pizza fui eu, hein, caralho. Porra. Como assim? O Renato não mandou a pizza? Ô, caramba, pô. Olha de novo. Oi, filho. Quem pediu, quem mandou essa pizza fui eu, hein, caralho. Porra. Por que o Renato, o Renato mandou aqui? Eu sou o herói do dia. Ô, seu... Então vai chegar outra. Então vai chegar outra. Flavião, é porque assim, esse cretino do Renato falou que ia mandar uma pizza. E achei que foi a dele. Ele tomou o crédito aí. Mas, da pizza. Mas, Flávio, obrigado. Camp Alimentos. Camping. Mandou pra gente. Sensacional, cara. E, Renato, seu cretino, você manda outra pizza e manda com coca também, cretino. Tá? Já que você não chegou primeiro a sua aí. É uma massa diferente, ele falou. Esse cara, não sei. Isso aqui é boa, mano. Minha sem fermento. Pega o papel aí. Coice do cavalo. Coice do cavalo, pra gente seguir. Vai, que a gente pega a pizza. Já não deu de novo outro coice? Pega uma faca lá pra cortar. É. Já deu coice já no... Não, não deu coice. Não deu coice. Eu vou falar do... Na verdade, eu vou falar de uma coisa boa. Então não é coice. É relincho. É relincho. O coice do cavalo ficou... Era outro, mas ficou pro Esquadrão Suicida. Não tem outro? Tem, mas a pedido ficou pro... Cara, eu assisti um filme tão ruim. Que eu não lembro o nome, velho. É um raio de um filme norueguês aí, com um ator até que faz... Mano, eu sei que, ó... Filme norueguês. Depois eu vou lembrar o nome do filme. Mas o Esquadrão Suicida ganhou de ser mais ruim. Ah, agora é o seguinte, eu quero indicar um filme que eu assisti essa semana aqui, é Beckett. Beckett. Beckett é com o... Renatão também mandou pizza, Renatão vai chegar então. Olha lá, pessoal, indicação aqui do cavalo, Beckett, com tá o filho do boa, Denzel aqui, Washington aqui, o John David Massa Washington. Sem fermento. Posso falar? Desculpa, não, é que eu tô fazendo mexão aqui. Tá comendo, tá fazendo mexão. Beckett tem no Netflix aí, lançamento aí, ó. Bom filme. Beckett. Com o John David Washington, filho do John Denzel David trama? Washington. O negão aí. Paga trama? Cara, é um casal, eles estão de férias na Grécia. E acontece um acidente, o cara dorme, cai, vou falar tudo? Vou, não, trama. O cara, aí a mina morre, desenrola, e tipo, ele vê uma coisa que ele não deveria ter visto, e as polícias da cidade começou a atrás dele para matar ele. Só que o cara é um aleatório, entendeu? Um fugitivo. E aí lá na Grécia, no meio de um conflitos políticos da Grécia, lá do pessoal, dos revolucionários, dos fascistas, enfim, mesma coisa que tem no mundo inteiro. E os caras tentam matar o cara até o fim e é um suspense gostoso de ver. É bom. E esse negão tá fazendo bastante filme aí, filho do Denzel. Luizinho, quer pegar pizza aqui, cara? Beckett, por favor. Assiste lá, tem no Netflix, eu aprovei. Não, bom, dá pra passar um tempo. Outro filme bom não pra é caramba. Mas olha, o filme dá pra assistir. Bom, a gente tá numa geração super empreendedora agora pra caramba também. O pessoal gosta bastante. Oi, Tati. Indicação do Tati Silvio chegou. Mais. É? Aí sim. Então, assistam. Atrasado, hein, Tati? Steve Jobs. Muito bom esse filme. Por favor, assistam. Steve Jobs. Sabia que o Simões ia vir com um filme aleatório? Steve Jobs ou Jobs? Tanto faz, escolhe aí o nome. Importante é assistir. Assista. Não, mas é não. Porque tem Luizinho dois filmes. Tem dois culto, filmes não Jobs. Vai aparecer. Tem um que é um Weston Kutcher e tem outro que é um. Tem dois. O cara que fez o Magneto lá. Magneto? Magneto, esqueci o nome do autor lá. É um bom ator. Hassenberg, isso aí. Acabou de lançar no Netflix. Lançou? E os dois são pegada diferente. Conta uma história de uma visão diferente. Não, filme novo? Estreou. Ah, então é filme novo. Você estava falando do... Não, lançou na Netflix, não quer dizer que é novo. Não. Estreou na Netflix, não quer dizer que é novo. Gente, vamos lá. Vamos seguir? Ele está aleatório de novo. Os filmes aleatórios. Então a gente falou de Goonies, que é agora um filme chegou a parte que eu e tal. Chegou a hora que eu mais gosto. E aí a gente vai falar de um filme que também marcou muito. Na verdade, a gente votou. Eu, o otário nós somos aqui, votos vencidos, mas nos bastidores nós conseguimos burlar a regra. E... Não, é verdade, né? E vamos falar dos dois filmes. Quem ganhou foi Goonies, né? Foi Goonies. Mas a gente chegou à conclusão de que não... Na votação do Instagram, quem ganhou foi História Sem Fim. Sim, mas foi burlamos. Nós burlamos. Nós burlamos. Eu e ele burlamos a história para falar dos dois filmes. Nunca que a gente combina, a gente faz. A gente muda tudo sempre. Então, assim, a gente gosta mais de História Sem Fim por alguma razão especial. Então, cara... Quem gosta mais de História Sem Fim são pessoas mais inteligentes. Eu fui assistir História Sem Fim de novo. Ouvi falar que Val Kilmer, no Amazon. É um filme, tipo um documentário, né, com o Val Kilmer. Assisti Beck. Documentário com o Val Kilmer? É. Assiste aí o Beckett. É do Batman. Bom. Assistiu, Tati? Bom, né? Parece Tenet. O Val Kilmer quando fez o Batman. Não, é porque é o mesmo ator. Ah, é o ator do Tenet. É sobre o... É o filho do Denzel. Assim. E o Batman. Vamos lá. Denzel? Vamos lá.
cara. Ele é filho do Denzel. Bom, cara, ele fez Infiltrados no Clã, que é muito bom. Assista. Mano, se ele tem um sobrenome, esse é o Washington. Já é já tem. Porque é lógico que ele só é ator porque o pai dele. Então o compadre Washington também é um baita ator. Compadre Washington, meu filho, melhor ator que tem, compadre Washington. Você falou que tem um sobrenome. Sabe de nada, inocente. História sem fim. Assisti essa semana. Podia soltar a musiquinha também. E fiquei chocado com História Sem Fim. Chocado. Fiquei desanimado. Louco. Cara, eu fiquei chocado. Blasfêmia. Porque é um filme sobre depressão. Sim. É um filme sobre depressão infantil. E tá, fica muito claro. Você não assistiu, né, seu idiota? Ah, mas você não viu assim. Quando você assistiu quando era criança. Não. Falando, você assistiu agora. Mais não, velho. Eu faço então um comparativo. O que você viu quando você era criança? O que você viu agora? Você só viu Aventura. Sim. Você não aventura. Viu o outro lado. Aventura, Fantasia. Só isso. Você não quando viu. Você é criança, olha, logo um você leite tem... de texugo? É, já teve que trazer. Leite de texugo, tá, velho. Tá leite de texugo ou leite de burra? Então, e aí assisti. Leite de cavalo, tá bom. Assisti o História Sem Fim e fiquei. Não, e eu fiquei assim, tipo, porra, esse filme é sobre depressão infantil. E, e ele... É, calma. Ah, não, pô. E pô. Ele já mostra de cara, assim, o Bastian, que perdeu a mãe. Não, sim. Uma relação fria a gente com o pai. Até meteu o pau no Bastian, que ele era muito chato. Né? É, mas você começa a entender. Mas eu assisti ontem, eu falei, não, pô, mas ele é porque ser eu só lembrava do Bastian do segundo filme. Não, ah, mas o segundo filme é irrelevante. Se você pega o contexto desse filme, não, mas se eu, ele pô, tiver uma ele é continuação hoje, do primeiro ele mesmo. Casa com o contexto atual. É. Eu achava ele chatinho, mano, também. Tô falando besteira, Flávio? Mas... Você pega a geração que não quer fazer nada, que não quer dar continuação não, dessa mas história, no caso, que não no quer caso viver, dele não é imaginação. Casa no contexto atual. É. Mas no caso dele, ele tinha razões pra ser um cara chatinho. Então, né? Ele tinha perdido a mãe. Chegou a outra pizza, Renatão. Meu Deus, glória a Deus. É, viu, Tati, você não lembra da história, mas se você assistir hoje... Você mano, já vai enxergar com outros olhos. E é legal ver. E, até porque é uma história de alemão, né? O escritor alemão. E os alemães têm essas histórias mais fortes e tal. Uhum. E história, para mim, de sem fim, é uma história sobre depressão. Tem um fundo de fantasia justamente porque o moleque vive aquele mundo de depressão e, para sair daquele mundo lá, ele fantasia. Valeu, hein? Então, na verdade, a leitura do livro é o menino... Vivendo cara, aquilo tudo falar, lá. É um livro dentro do livro. É um livro dentro do livro, tipo mas, o Origem, né? Cara, é uma puta história, mano. Não, é uma puta história. Essa, hoje, você assistindo hoje, você consegue enxergar várias... Você consegue enxergar várias coisas, várias lições, várias... É, hoje a gente assiste brisando. Vários né? paralelos, várias onde dá pra assistir, pessoal tá perguntando aqui? Aonde? Google, senhor Google? É, uhum. Não, pode, não podemos falar. Mas é no senhor Google, ah, dá pra comprar, dá pra comprar no YouTube... E no Google Play aí. Tati, assiste junto com a filhota, aí pra alugar. Que ela vai pirar legal. E você vai enxergar com outros olhos. É um filme olhos. Fantasioso, mas assim, muito, muito legal, cara. Ontem eu fiquei... Assisti... Não, eu fiquei assim, puta merda, cara. Cara, eu assisti o Goonies e não mexeu tanto comigo como o História Sem Fim. É, cada um mexeu de uma forma diferente. Bom, eu relembrei... Sem... Ontem eu fiquei... Mas, eu tentei assistir meio despretensioso, mas eu não consegui cara. Parar de prestar atenção. Não, assim, não é pesado assim. Muito, e aí é muito legal, cara. É muito legal. E você vê os personagens. Puta que pariu. Então vamos lá. Qual que é o lance, né? Então o moleque tá lá naquele. Não tem a mãe, uma relação fria com o pai. Sim. E aí você tem o bullying, sim. Que sempre tem nos filmes, né? Bullying. Até em Goonies tem, né? Tem o Troy tem lá que tem um valentão tem aleatório. Goonies, não, no bullying, o bullying ensina. O bullying né? fortalece. E... Eu acho. E aí, por acaso, ele cai numa livraria, por acaso. Já sabem quem que era o bullying. O bulinador? Quem fazia o bullying, né? O bulinador. Não o cara que sofria bullying. Eu sofri muito bullying. Olha aí. As suas intimidades. Caramba, você fazia isso todo dia, hein, Luizinho? Era narigudo, era não sei o quê, mano. Tem um recadinho aí? Só que a gente brilhava. Como que é o recado aí? Deixa eu ver. É pra sair treta mesmo. É pra sair treta? Bullies... Se vocês, pais, forem assistir junto com as crianças, só lembrem de avisar as crianças que o Artax não morre, tá? Patrocinador de avisar que pela indústria. Não posso falar, sou... Patrocinado pela DVR Indústria. Eu não posso valeu, falar, DVR, obrigado, patrocínio. Não posso me posicionar a respeito. Existe um interesse de conflitos de interesse. Opa, por quê? Depois no bastidor. Então, muito obrigado, Renato, pela... E aí, eu já, na dublagem, eu assisti dublado sempre, né? Então o moleque entra dublado, lá, mano. O Bastian entra, não, e aí o cara, né, pô, não sei o que lá, você não sabe o que é um livro, né? E é legal, já naquela época, essa visão, acho que já, né, você lê... Caramba!
Hoje estamos bem, hein, cara? Boa, essa massa aqui... Tudo, tudo que eu não podia, mas... Essa aqui, daqui foi boa, aquela massa foi boa. Né, aquela massa gostosa. Gostei. É sem fermento. É, me chamou a atenção que essa massa. Onde, eu já trouxe remédio, eu já tenho que andar com remédio. Hoje eu tô lascado para dormir. Vamos pra cima. Eu tô de regime, mas... Bora pra cima. Pizza de graça. O moleque entra na livraria e o cara dá um esporro falando, tipo, vocês não manjam de livro. Sim. O negócio é quadrinhos. Aí o moleque fala, ah, eu li, não sei o que lá, eu li O Rei dos Anéis. O Rei dos Anéis. Não, né? Não, 20 mil léguas submarinas. Não, mas tudo bem, que ele fala Rei dos Anéis. Mas né? ele fala que ele na dublagem, né? Ele fala Rei dos Anéis, não Senhor dos Anéis. Ele conteúdos fora... Naquela época a dublagem era... Você pegou essa aí, Flávio, que ele falou Rei dos Anéis e não Senhor dos Anéis? Onde? Parece que o pessoal que fazia a tradução eram os estudantes recém de inglês, né? Acho que fazia... Mas, cara, ele cita ali filmes, livros clássicos de infância... Que acho que toda molecada hoje deveria ler, cara. Você não leu? O quê? Júlio Verne? É, você não leu. Tá louco, irmão. Já vi os filmes. É mais fácil, né? Eu já vi os filmes. Os melhores submarinos. A pessoa fala, mas já viu tal livro? Eu falei, Viagem tem filme. Ao Centro da Terra. Tem filme. Viagem ao Centro da... Mano, são filmes que... São livros que... E também... Eu vou te falar um negócio. Esse filme me estimulou a ler livros. Exatamente. Tá precisando mesmo, é bom. Quem que não pegou um livro depois daquele filme ali foi... Eu. E foi tentar fazer a cena do filme. Me estimulou a ler livro aquele filme. Eu tava lembrando disso ontem, quando eu tava assistindo. Falei, puta, eu tive curiosidade de ler, de começar a ler livro de história. E eu lia mesmo as histórias de aventura, gostava de assistir, de ler. Por causa do filme do História Sem Fim, cara. Ah, na época, olha, só o que eu tinha era livro de matemática. Olha o impacto que o filme fez. Olha o impacto que o filme fez. Desculpa, pessoal, foi buscar o refri aqui, né? Eu agradeço ao Renato aí. Já agradeci. Valeu, Renato. Valeu, Flávio. Flávio. Né? Desculpa a confusão aí. Nossos então, História Sem Fim é um filme também que resolve rápido, né? Então, pá, vai para a livraria, já atrasa na aula, cara, vai para o sótão e começa a viajar no livro. Eu nostalgiei, né? Mano. É que eu não lembrava de tudo. História Sem Fim. Não foi igual Gunes. Gunes eu lembrava de todas as cenas. Mas eu até aquela parte do final com... Como é que é o nome lá? Do Oráculo. Eu achava que era Oráculo outro filme, do aquela Sul. Cena. Eu tava assistindo o filme no começo e pensando naquela... Puta, tinha aquele filme que tinha aquele negócio dos oráculos. Eu não lembrava que era do História Sem Fim, mano. A trilha sonora é... Sim. Não, todas. Você tanto... já chora no começo, né? Antigamente os filmes começavam assim, com os caracteres, e outra coisa, né? Outra coisa que tinha muito nesses filmes de época nossa aí era a trilha sonora. Como era bem feito a trilha sonora dos filmes, cara. Como os caras caprichavam com a trilha sonora, cara. E era a trilha sonora feita pro filme. Sim. Essa trilha sonora a trilha sonora do História Sem Fim foi feita pro filme inteirinha, mano. Falar em feito para o filme, algo que eu pesquisei também... Cara, quando eu vi aquela musiquinha que você postou lá... bateu na hora a nostalgia, mano. Até fizeram a referência, hoje, né? Hoje ele chora. Stranger Things fizeram a referência porque a história se passa nessa época onde foi lançado História Sem Fim. Stranger Things é de 86, né? O ambientado 86. Sim, não, mas eu falo, Stranger Things, se vocês não assistiram, assiste, porque... Quem gosta é de Goonies, cara? Cheio de referência de Goonies. Cheio de referência. Cenas, os personagens. Tem um moleque lá que é o gordo, é aquele... Esqueci o nome do menino, caramba. Os personagens... Mano, o Stranger Things é os Goonies mais modernos, só que é vivenciado naquela época. Então, assim, o filme é muito gostoso de assistir. A série é boa. Se você não assistiu, você é preguiçoso... Não assisti. Assiste, que vale a pena. A série é boa. Então, voltando lá... Stranger Things vale a pena, cara. Algo que eu pesquisei também sobre o filme... E é pra adulto também. Que eu pesquisei sobre o filme História Sem Fim é que o que fez ele engajar também no sucesso que ele fez é porque, na época, estava muito em alta, muito, mas muito em alta, ursos de pelúcia daquele formato. E foram os personagens, principalmente o dragão, que parece um cachorro. Falcor. Todo mundo chamava de cachorro voador. O dragão é um cachorro. O dragão é um cachorro. É um cachorro voador. Era para ser um dragão. É que você vai ver depois a gravura que eles fizeram inicial. É um cachorro. Era para ser um dragão. Mas aí quando fizeram a produção do negócio depois, todo mundo olhou e falou, isso é um cachorro. É um cachorro. Fui pesquisar sobre a produção. Porque tem cara de cachorro, né? Na época, estava muito em alta. Esse é um tipo dragão da sorte. Esse tipo de urso de pelúcia. Ele é um dragão da sorte. É o Fim Fai Fum. É. Não, foi baseado no livro, né? E eu não li esse livro, mas diz que conta, tipo assim,
um pedacinho do livro, o filme. Conta só a primeira parte do livro, esse filme. Só a primeira parte da primeira parte. Coloca pra mim aqui, o Jota. E tanto que, assim, o cara que escreveu o livro, né, o autor do livro, ele ficou meio que pegaram o livro e fizeram o filme, mas assim, gostou, acho que sem total consentimento dele, que depois ele foi e ele foi, cortou não a relação. O filme. Não, ele não quis nem que citasse o nome não dele. Não quis no... nem que citasse que era o filme baseado no livro dele. Que citasse o nome dele lá no filme. Por isso que o Senhor dos Anéis, cara, não mexe, que senão os caras travam, né? Deve, ter, deve ter se arrependido depois, mas eu acho que ele... Mas, antes de cara... falar de Senhor dos Anéis, eu vou falar uma brecha que tem. História sem fim... Os personagens, mano, cara. Então, aí, ele começa a leitura e resolve rápido, né? Então, a fantasia está sendo dominada ali pelo nada. Pelo nada. Sim. Que ninguém sabe o que, então, que é. Então, aí, mas nada, é, nada. Tem um nada. O nada é interessante. Tem a definição do nada lá. Quem que dá a definição do nada? É o Gmork. É ele que dá o a definição. Lobão, é o Lobão lá, mas eu... Ah, ele fala que é o... Filme, ele dá a definição do nada. É, nada é o total vazio. É o vazio absoluto e a destruição total, um negócio assim. É a depressão. É a depressão, é a falta de criatividade. Sim. Então, mas ele fala nessas palavras, é o vazio assim, então, absoluto e a total destruição. É a depressão, se você for fazer uma pesquisa aí, o que, que é depressão... Será? Agora eu pensei aqui, será História Sem Fim um paralelo com não, naquela época, as Crônicas de Nárnia? Não. Não, Nárnia é outra coisa. Nossa, agora pode ser que, Nárnia, pode Nárnia. Ser que o escritor tenha não, lido. Não, porque, não, mas porque assim, C.S. Lewis escreveu. C.S. Lewis é bem mais antigo. Sim, então, mas assim, ele, a ideia é mais... Uma inspiração. Todo mundo tudo teve, é referência. Tudo é referência, mas pode ser... C.S. Lewis escreveu aquela história, mas cara, tem, querendo dizer outra coisa. Presta atenção. É que você não talvez, assistiu. Talvez, é porque a gente não assistiu. Vê o livro também, História Sem Fim. Talvez o cara escreveu o livro, eu realmente não li. Não, eu vou ser olhando hoje... Você fazendo essa análise tipo, de que tem um fundo ali por trás do filme, para a época, é uma coisa que não era muito evidente. Tipo, os caras, ele falou do bullying ali, já, tipo, provavelmente o cara que... Porque nós não tínhamos youtubers para explanar cara, o filme depois. O que depois. São os pântanos da tristeza, cara? Sim. Sim. O cavalo sendo tomado pela própria assassina, se rendendo, se entregando, e há um furo ali, porque o Atreio fica triste também e não afunda, né? Mas vamos ficar só nessa do mas é da porque mensagem. Ele não desiste. É ele que, não assim, desiste, a diferença cara, é com o Atreio. Não... Pra mim, eu tô falando isso porque me chocou quando eu reassisti e comecei a entender... Fazer essa análise. Então, assim, eu não você consigo... Você reassiste hoje, com maturidade. Eu não consigo assistir mais com aquele olhar. Não, não dá. Eu não, nada. Eu não consegui. Gunes eu consegui. É porque Gunes é diversão. Né? Diversão. Mas, obviamente que tem... Não, mas História Sem Fim é um filme para mexer com o emocional mesmo. Cara, até mesmo as missões do Atreio, né? Ele tem que passar lá pela Esfinge e ele tem que se dar, entender qual o valor que então, ele se dá. É porque... Olha, isso não é para criança, é que né? Hoje os caras pegam um filme e eles destrincham essas ideias, né? Que tem filosófico, por tal filme. Antigamente não tinha isso. Então, ficou um filme de aventura. Era um filme de aventura antigamente, para quem assistia. Não, para quem assistia eu não assisti era. Como adulto, então, eu não sei o que como eu criança, pra... Eu não sei se. É um filme infantil. Que minha mãe entendeu. Minha mãe também não deu nem atenção. Era um filme infantil. Até porque não se falava em depressão há 30 anos. Não, não tinha atrás. Isso. Não se falava não, sobre não isso. Falava. Então, assim, provavelmente o cara que fez isso daí, ele fez intencionado. Só que ele não conseguiu passar a mensagem lá no passado. Hoje, não, ele hoje não ele conseguiu consegue. Passar a mensagem lá no passado porque não era tão dialogado como hoje. Boa olha noite, só boa como, noite, como, salve, como salve, é. Jeremy. Por isso o excelente. Autor do livro quis se desvincular, falou, não era isso daí. Olha como que é tão defasada a criatividade e a falta de senso dos produtores hoje. Não, hoje os caras são uns vagabundos. Calma, deixa eu terminar. Você pega História assim Sem Fim, é um puta filme que você, com maturidade, você começa a deixar vários fatores psicológicos. Hoje o pessoal bate pra caramba em cima de fator psicológico e me fala um filme baseado nisso que tá se deixando tanto como uma História Sem Fim de 1985. Entendeu? Olha a diferença aí de... Não, tem. De... Não, tem mas peraí. Tem alguns filmes até mesmo pode séries fazer um aí que tratam é um sobre filme, isso. É um filme americano. Trata tão bom igual a História Sem Fim. Não, é que trata é um mais alemão, contextualizado, viu? Né? É, mas é um filme é, americano. É que... Oi? Foi feito na Alemanha por um alemão, mas é um filme americano. O Umpa Lupa tá lá, pô. O Umpa Lupa é americano. É uma produção americana, você tá querendo dizer, né? Sim, é uma produção americana. O Umpa Lupa é americano. Mas aqui, ó, Neverend Story em alemão. Santo! O Nestlé Gastitis. Não nem para isso aqui. Brasileiro está assim, em Portugal. O filme que contasse é germano-americano. Quem? Foi dirigido por um alemão. Baseado em Wolfgang. Romance do mesmo foi nome, dividido aí, por Michael Angel, o nome do escritor, Michael Angel. O filme foi dirigido e foi escrito por Wolfgang Petersen.
Alemanha não fazia filme bom, né? O cara primeiro fez, filme olha, em inglês. Foi o primeiro filme em inglês. Tem mais filmes, filme, cara. Betty Orphan, Noah Hathaway, Tammy Stronet, que é a menininha lá. Noah Hathaway é o... A menininha... Princesa, a menina. A princesa menina? Como é que é o nome dela? Criança. Imperatriz criança. Imperatriz, ela é... Ela é uma... Ela é novinha na época. Então, mas ela é de etnia... Procurei a etnia. Tem uma curiosidade que... lembra que você ver o filme sabendo disso, cavalo é o Artax. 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 Artreios é o... Lembra muito o nome do cavalo do Gandalf, que é Scadufax. Scadufax. Cara, que cena mais da hora de história sem fim. A Imperatriz criança, né? Falando da curiosidade, ela era tão pequenina, né? Porque essa criancinha, ela tava perdendo os dentes, né? Tiveram que colocar um dente aí postiço. Aí colocaram uma dentadura nela. Aí quando você vê hoje, assim, você vai ver, você vê que ela tem um dente pra frente, cara. Ela tem 49 anos hoje. E ela teve que fazer, tipo, vários treinos de dicção pra poder falar direitinho. Tem 49 anos ela hoje. Porque imagina, né? A Imperatriz. É, porque imagina, né? Ela tinha soltar aquele mãozinho. Mas nada muito marcante. Qual a melhor cena de História Sem Fim? Isso é um fato histórico, né? Boa atores daquela época, hoje não... Ó, sem brincadeira, eu gosto muito do diálogo do Artreio, quando ele chega lá na frente, lá, e aí ele tem tipo um templo onde parece tudo que ele já fez ali, e aí ele se encontra com o Lobo Mau lá. Lobo Mau. Aquele Lobo Mau tá muito louco, cara. Tudo ainda é animatronic, né? Cachorrão? Cachorrão era lobo. Prático, era um animatrônico. Meu, aquele lobão, aquele lobo. Não, mas tá eu tô pensando aqui na época, mano. Nossa, se olhava aquele, mano. O diálogo. Se olhava é aquele cachorrão preto lá. O batalha é horrível, né? É, a batalha é terrível. Ele derrota. Olha o que o Renato falou, né? Renato tá pirando aqui. Mano. Um filme que ensina a criança a se vingar. Por se fosse quê? Lançado hoje, a mídia queria ir em cima. Não é se vingar, é fazer justiça. ele se vinga, né? O Baixa se vinga. É, o primeiro pedido dele é zoar os moleques que zoavam ele. Qual é. Cena mas que quem queria você lembra de alguma cena? Quem queria fazer isso? Você gostou? Ah, tem aquela cena da montanha lá. Ah, da tartaruga? É, sim. Ele chega, o cara chega naquela bicicletinha de tartaruga gigantona. Morla? Lá. Morla? Chega naquela bicicletinha de pedra grandona lá. Ah, que chega o assim, grandão lá. Uh-huh. Esqueci. Aqui era da hora. Ah, o homem de pedra lá? Homem de pedra. Porque era um efeito quando você via quando criança, você fala, nossa, que bagulho da hora. Porque assim, você não percebia aquele jogo de câmera, né? Ah, você sim. Vê pequeno assim, parecia uma coisa real. Fala, mas como é que eles conseguem fazer isso? Porque na época eu tava. Era um gigante. Eu vi, né? Lá nos 90, né? Você tava um gigante, acostumado, né? Com aquele cara, negócio mas do é, Chaves, se né? Você for que apareceu o Chaves. História sem fim tem no HBO Max. O Ionho e o seu barriga, que você percebia aquele efeito de câmera bem. Sim, uhum, sim. Filme mas se você for ver, mano, é uma puta história, né, cara? Desde o começo até o final, cara. Então, você tem a jornada do herói. É uma puta história, ali, né? Véio. Sim. E aí o Artreio tem que passar pelo pântano da tristeza. Aí tem a primeira perda. Né, que é o Artax. E é o Artax, perde ali no. Pântano da Tristeza. Correu uma lágrima naquela e Pântano da Tristeza, quem lembra do Senhor dos Anéis aqui? Flávio, como que chama aquele pântano lá? Eu esqueci o nome. Acho que é no terceiro, Senhor dos Anéis, que tem o pântano lá, que tem os mortos. Você uhum. Puta, eu não lembro, cara. Faz muito tempo que é eu assisti. É ou floresta? Não lembro. Que lá é floresta. Tem... É floresta? Não, acho que tem um pântano é lá. É floresta também, que fala. Que é um dos caminhos do mais dos Anéis complicados é de... Ô, Flávio, se você estiver ainda por aí, lembra aí do pântano, esse o álbum de gato. HBO Max. Então você vê, né, que tem algumas coisas que vocês vão puxando. Jeremias, meu primo aí, tá na audiência qualificada. Jeremias? Mas não é o que organizou a roconha, não, né? Não. É o meu... Come Pedra, lembrei o nome do bichão. É Homem Pedra? Homem pedra. Come Pedra. Tem Homem Pedra, tem o... Não, Come Pedra. Come Pedra. Come Pedra. É o Palumpa. Tem o morcego. É o cara que corre no caracol lá. É o caracol de corrida. Caracol de corrida. Olha que top. Caracol de corrida. É, mas não é um caracol de corrida, né? Tem a Morla, né? Que é a tartaruga gigante, que ele encontra. É, então. Ele atravessa o pano da tristeza pra não encontrar tá a Morla. Sim, não. É. Sim, que ele tem um diálogo com a tartaruga. Verdade. E tipo, ele não tá nem aí. Ah, pode acabar o mundo. Ele fala, não importa, tudo não importa. Tudo não importa. Tipo, já tem 100 mil anos. Não importa. Mas você vai morrer e tal. Ah, não importa. Pá, espirra, porque tem alergia à juventude. É, olha que coisa legal, né? O velhão... Mano, tem vários que paralelos. Que já fica meio ali no começo do cara do livreiro, né? O, então, criança... Cara, e o livreiro, ele provavelmente deve ter algum sentido ali, aquele livreiro, né? Porque ele deve ter... O livreiro é o Morla. Não, mas ele deve ter lido o livro também quando era moleque, tá ligado? Deve ser. Ele deve ter lido o livro quando era moleque, porque todo mundo que leu aquele livro... Ele falou, por que você não deu bateu nos meninos? Então sacou que ele tinha sofrido um bullying ali. Não, com certeza. Ele se Pântano dos Mortos em Valinor, é isso mesmo. Ele se identificou na hora. A maioria do filme foi gravado em Munique, na Alemanha, boa parte depois em Vancouver.
Canadá. Vancouver. É. E umas cenas na Espanha. Caramba, né, meu? Parece tudo cenário rolê, ali, né? Que rolê. É, deve ser só estúdios diferentes, porque é tudo cenário ali. Tem bastante cena de aquelas cenas aéreas, tem muita. Ah, mas ali você manda um helicóptero lá e grava e depois embute a... é fundão aí verde. É, né, que o, Canadá, o Falcor tem que ir pra gravar, né? E tal, o Falcor tem que fazer a tomada. A tomada aérea. A melhor cena é a cena do... O menino voando com o Falco. O Falco, aquela cena. É da hora mesmo. Falcor. A musiquinha. É, vai ver a musiquinha. A musiquinha que é. Não, a trilha sonora é do cano. Toda a trilha sonora é baseada nessa linha melódica. Você vê tudo sendo a mesma linha. Não, ali, né? Porque as trilhas sonoras antigamente, elas acompanhavam a cena de um jeito, cara, que tipo mudava. Se você colocar outra música, acaba a cena. Tava assistindo uma série essa semana. Não, igual do Superman. Ele fala, a música fala Superman. Superman. Então, eu tava assistindo uma série essa semana. Comecei a assistir, na verdade. Não sei, era um filme. É uma bosta de um filme. Quando o filme é ruim, você não lembra. Uma bosta de um filme. Mano, tá, lembrei. É um filme novo aí com o Bruce Willis e com a Megan Fox. Filme de Bruce Willis, só faz mesmo, tipo mesmo filme. Agora. Policial. É, mais ou menos isso. Qualquer coisa faz, é qualquer filme topa. Aí começa a cena do filme com uma prostituta andando assim na. Andando sozinha, mano, e tá tocando uma música nada a ver, cara. Sabe, uma música nada a ver com a cena? Tipo, que grita assim, você olha. Nossa, mas o que tem a ver essa cena com essa mina, mano? A mina, tipo, boiando assim na vida e, tipo, tocando aquela música. A música nada a ver com a cena. Tipo, mata a cena, tá ligado? Então, assim, os caras não têm essa preocupação mais, cara. Tipo, a música da... Ah, é o diretor. Mulher Maravilha? Toda vez que aparece... Beleza, mas, cara... É tão zoado a música com a cena que, tipo, acaba assim. Eu parei de assistir o filme por causa disso. Eu paro, só assim. Aí eu tava olhando uma outra série que eu tô assistindo, que é uma série do Amazon. Nolan, que foi o tirando um pouquinho de lacração, dá pra assistir legal, que é uma série situada em 91, 92, 93, que é Cruel Summer. Legal, a trilha sonora é todas anos 90. Mano, é top, só que é tipo repaginada as músicas, mas tem... Cara, um monte de música boa lá. Dos anos, dos anos 90. Eu não lembro mais nada agora. Série mas, Cruel Summer. Cruel é uma série Summer. Legal. Não é tipo, um drama com suspense, bem verão legal, cruel. Cara. É a sua indicação da semana essa? De série é. De série do filme. De série é. De filme é o. Falei aqui, não falei? Falou. O do filho do Denzel Washington também. Esquadrão Suicida. Filho do Denzel. Voltando à história sem fim. Track it. E aí o Atreio. Atreio. Nome da hora, os nomes são da hora. Atreio. E é legal que, né, tipo, não, nós queremos o Atreio, o guerreiro. Ah, sou eu, sendo que então vou embora. Não, peraí, vamos resolver, né? Ou aquele, como não. Chama lá aquelas cobras lá? E-ring? Mano. O medalhão, né? É. Cara, qual o nome do ele? O que é muito legal é aqueles... Aquele povo. Ah, ali a cúpula. Diferenciada. Mano, vários tipos de... De espécie, de povo. Então, é muito legal, mano, sim, os personagens, cara. Vocês assistiram O Labirinto com David Bowie? Top. Então é a mesma pegada também de cenário. Vários e tal, personagens, né? Cara. Você assistiu, Neil? Nunca assistiu O Labirinto? Porque fantasia tem vários povos, né? Então. Apareceu a senhora com a. Temos representantes. Parece o Denzel Washington, aquele negão, mano. Denzel Washington, o Samuel Jackson. Será que é o Samuel Jackson? Não, mano? Lá ele, naquela época, ele tava fazendo tira da pesada ainda. Ele era o Aurin. Naquela época, ele tava fazendo tira da pesada, que ele é o faxineiro lá. Não, é tira da pesada, não. É Nova York. Um príncipe de Nova York. Ele era o faxineiro. O ladrão, pô. Ladrão, pode crer. Ele era o Aurin. Que é o Samuel Jackson. Olha que faz, hein? Cara, e aí, então. E é legal que o Atreio, cara, ele é. É um moleque ponta firme, né? Ele não é covarde, tipo, ele é corajoso pra caramba. Olha o que a Tati falou aqui, só falando de trilha sonora, acho legal. Ela diz aqui, vendo os documentários sobre bastidores de filmes, nem sempre a trilha sonora, como muitas outras coisas, são definidas na pré-produção. Nunca. Né? Quase nunca. Interessante. Acho que alguém fica ali, ó, vendo a cena e fala, que eu vou colocar de música aqui? Não, uma vez eu vi o Hans Zimmer. Quem vai pagar mais? O Hans Zimmer que fez do Homem de Aço. Zimmer é demais. Pô. Que faz pro Nolan.
E os caras mandam o roteiro pra ele. Ó, querendo fazer um filme. Não, ele vai fazer a música pra lá. É. Aliás, você já viu o show dele? Na Netflix? Não, já vi no YouTube. Na Netflix tem um show do Hans Zimmer lá, que toca só as... Mas, cara, os caras... Só cara, a sua música de filme. A gente tava assistindo... É orquestra, o negócio. Domingo, a gente tava assistindo lá os bastidores lá do Ghostbuster, que o cara fez a trilha sonora lá, dos Caça-Fantasmas, a gente tava vendo lá naquele negócio documentário lá. Ah, tá. Que o maluco fez a... O cara deu, falou, a gente precisa dar uma música... Tem que, tem que aparecer o nome escrito Ghostbusters. Tem que aparecer o Caça-Fantasma. Mano, o cara não foi, não fez uma puta música que marcou o filme? Não só no filme, né? Tocava em tudo que é discoteca, cara, né? Embora. Tem um vídeo no YouTube, olha ele fazendo um show cantando a música. Não, mas olha o talento desses caras que tinha pra fazer as coisas. Cara. Não, mas tem gente boa. O Hans Zimmer é... Assiste o show dele na Netflix. Não, é igual essa música do Kung Fu Panda, né? Que já viu o desenho, né? As crianças adoram quando passa, claro. Eu até mostrei, depois de onde vem a música, que foi lançada no passado. Que é um negão lá que tinha lançado a música e falava sobre Kung Fu, que na época tava febre nos Estados Unidos, né? Ver aquele negócio dos filmes. Bruce Leroy. Bruce Lee, na Bruce verdade. Leroy. Bruce Lee. Bruce Leroy foi depois. Sou fã do Bruce Leroy, então, meu. Todo mundo tinha aquele negócio merda, super legal. Então o cara fez uma música no estilo, tipo, música assim, soul assim mesmo, falando sobre Kung Fu. É isso mesmo, Tati. Então, aquele negócio do Kung Fu Fighting lá. Então, é uma música da hora, fez sucesso, que era febre na época. Dirty Dance eu não assisti, ela colocou, eu não assisti Dirty Dance. Mais uma vez, nosso amigo cavalo não come a borda. É. E voltando então, história sem fim. Assim? Não tem Dirty salvação. Dance, a música é ruim? Não, que não, não foi definida depois. Ela não assistiu. A Dirty Dance? É, foi escrito nos 45 minutos. Não, Dirty Dance ela tá falando aqui. É, o mesmo problema de escolha de música de Dirty que Dance. Ela tá se referindo ao comentário dela anterior. Ghostbusters só teve música definida. Né, Ray Parker Jr. é o do Kung Fu que fez? Isso não, mesmo. Ray Parker Jr. é o que fez o Ghostbusters. Mesmo. É isso mesmo. Pode colocar aí. Foda. É, ele é um cara bem desse meio. Aí já é famoso lá já. Eita. Na época, não sei hoje, nem sei. Zica, é vivo, né, mano? O. Não, também fez o Kung Fu Panda, é isso que eu falei. Ah, é? Fez também. Não, eu não assisti Kung Fu Panda. Eu também não assisti, não, cara. Você acredita que eu não assisti? Eu assisti, mas. Bom desenho. Não adianta você. Senhores, é o seguinte. O senhor o Zé desenho aí. Não é só desenho. Eu gosto mesmo. Gosto pra caramba de desenho. Gosto muito de desenho, assisto pra caramba. Já cansei de assistir Shrek com a minha filha. Shrek é bom demais. Já cansei de assistir. Não, perdão, o do Kung Fu Fight é o Carl Douglas. Não, Shrek eu assisto. Assisto. Eu sou o Shrek, eu não assisto o Shrek. Cara, eu assisto o desenho. Sim, eu gosto de desenho. É bom. O 1, 2 e o 4, porque o 3 é ruim. Só assisti Rei Leão. Gosto bastante de filmes novos, gosto bastante de algumas coisas que quase tudo que esse animal não curte. E não fica nesse debate aqui de lei. Tá. Vamos voltar pro filme aí. Então, a história sem fim. Cara, quando sua filha crescer mais um pouquinho, você vai assistir. Eu não vou assistir. Vai assistir com ela. Eu já assisti. Toca o barco. Já assistiu. Tomara que não assista. Eu assisto. Não faz diferença também no mundo. Não faz diferença. Olha, vamos sortear essa bagaça aqui. O Paul merece. Stormtrooper é um pop da Funko. É muito bom também. Vamos sortear. E é Bubblehead, ó. Bubblehead. Coloca no carro lá, ó. Você consegue instalar um Bubblehead no carro, se precisar? Faço. Não vai cair, não vai nada? Com a fita 3M. Faço e tranquilo. Fita 3M. Fita 3M, se não tiver com antiaderente, não vai adiantar. Tá vendo? Nada. Tem que saber. O que você fez pra esse idiota hoje? Com o Funko desse no carro, você vai acertar qualquer baliza. Stormtrooper não. Não, eu não vou expor. Por cima. Situação. Não é ele, é outro cara aleatório. Não. É outro cara aleatório. Pela terceira vez, um animal, cavalo... Que não é ele. Ruminante, que não sabe o que é retrovisor e ré, bateu a traseira de um veículo. Pela terceira vez. Assim, não é algo assim aleatório. É enfático. Ele pega a carro e bate a traseira. E tipo assim, meu, preciso pra ontem arrumar um B.O. Resolvemos, né? Quanto é quieto. Não, cara, aqui, ó. Falando nisso, um parceiraço, meu. Um abraço aí. Parceiraço que resolveu, salvou a vida dele, é o Carlos Santos, que é o Papa. Grande Carlos Santos. É o Papa? O Papa. Gente boaça, pintor de primeira. Cara, assim, excelente. Pintor automotivo. O cara é pintor automotivo, bom. Ele resolve várias situações. Tá bem, né? Bom. A gente, cara, resolveu o probleminha do nosso...
querido cavalo. É, por favor, podemos voltar para o cinema? Não, mas não era esse cavalo. Os telespectadores. É outro, né? Outro cavalo, é outro amigo. E outro cavalo que gosta da marcha ré também. É muito burro, cara. É, os telespectadores estão aguardando. É muita vontade da marcha ré isso aí, viu? É muita vontade da marcha ré. É filme, toca o barco. Tá com pressa. Luizinho se alimentando. Luizinho. Posso perder audiência. Luizinho. O Renato falou, o sorteio tem que ser só para quem mandou pizza. Oh, beleza, duas pessoas aí, tá bom. É verdade, obrigado, quem mandar pizza. Essa é a corte. Quem mandar pizza vai participar do sorteio. Luizinho Flávio, alimentado. Luizinho alimentado. Cara, história sem fim, vamos lá, não vamos perder o foco porque eu quero falar um pouquinho mais aí disso aí. Sim. Você tem a jornada do herói ali, do Atreio. E. Atreio corajoso, o cara que não pipoca, mano. Bati aqui, fiz barulho. Ele não pipoca mesmo, o Atreio não pipoca, não. Mas você vê que ele não arrega. E o por cara foi que ele não tirar ele. Poderia ter ficado lá caçando os búfalos. E quando o cara tira ele no começo e fala, tá, você não quer, então eu tô saindo fora. Búfalos, então, mano. O quê? Búfalos? Qual a cor dos búfalos? Não quem sei, lembra? O nome dos búfalos. Eu nem lembro. Porra, mas assistiu. Assistiu ontem. Assisti. E aí, quando o cara fala, mas você, eu não quero uma. Ah, então tá bom, eu tô saindo fora então, firmeza. O cara, não, peraí, mano. Ele não pipoca, tá ligado? Já fala, não pipoca. Então, beleza, o que tem que fazer? Fala aí o que tem que fazer que eu vou. Vai, pau, 16 mil quilômetros? Tá bom. Puta merda. Aí o Mor lá fala assim, não, beleza, eu sei onde fica o oráculo, fica 16 mil quilômetros. Tatiana, nossa. Não, por favor, Tatiana, ele vai. Não faça isso. Ele vai. Não, é o Falcor que leva ele. Ah, mas ele vai. Ele já paga. Tatiana jogando pesado nos comentários, ela tem um... Não, o Falcor salva ele, que o cara com o bicho vai pegar ele, mas ele tá indo no panto lá, todo lascado, o bicho... Não, não desiste. Sim, Ó, Tati. O bichão tá vindo pegar ele, o lobisomem, e o Falco pega ele ali e come. Mas ele tava indo a pé. Tava indo a pé, aqui no Capitão América. Ele tem que ir, eu vou. Ele não desistiu, pô. Eu sou esperança. Eu mas sou... Você ouviu o que ele gritou, Falco? Não, isso foi depois. Ele falou, a primeira vez que o Falco pega ele tá indo lá. Tá afundando e o bichão tá vindo pra pegar ele. Tanto que a hora que o Falco pega ele, o bichão ele trava nas garras do Falco e vai embora. Aí ele para lá não sei aonde, na aí ele lua. Ele acorda lá com o Falco lá no... Lá com o casal. Treina alto lá. Aí ele acorda... Ele já tá com... Sim. Depois isso aí foi depois. Você consegue voar 16 mil quilômetros? Não, eu consigo voar 15.891. É, ele voou até... Deixando na cara do gol. Lá na porta do rolê. Deixando na cara do negócio. Né? O Falco também é um piadista. É outro... Não, é outro fator. O Falco fica muito louco. Ele não te entrega as coisas de bandeira. Você tem que seguir com ele te leva até a porta pra você a trajetória, né? E sabe o que eu percebi, cara? Aí quando você assiste o filme adulto, você fica muito cretino. Você viu as peitolas das esfinges? Não. Eu vi. Nossa, tá os caras colocaram umas peitolas na esfinge. Mas é porque naquela época nós já tínhamos banheira do Gugu, a gente não ligava pra essas coisas. Não. Você vai ver hoje a retrospectiva. Mas eu observei. Deus. Sério que você olhou as caras? Cara, mas os caras colocaram uma peitola na esfinge que não precisava. Não, você olhou com olho censurado. Nem sei. Não, tem lugar que censuraram. Ó. Por isso? Não tem cinemas que censuraram. Olha como eu sou um ser humano puro e inocente. Sabe por quê, ó? Porque, não sei se vocês lembram, ele tem que passar entre as esfinges e ele tem que passar pelaquela aprovação e as esfinges ficam tipo tem assim, um né? Tem um quadro de estatuto na minha sala. Só que se as esfinges der um tiro errado, acerta a própria peitola, porque o cara colocou uma peitola não, tão grande. Não, mas é necessário você falar isso. Não, mas aqui assim, olha só, quando você é criança... Não, mas eu sou um ser puro, eu nem vi. Não, mas não é vi. Porque você não observa. Eu não fiquei olhando puro esse detalhe. Quê? Eu não fiquei olhando o peito mas da estátua, é velho, do oráculo. O oráculo é um ser divino. Oráculo, ali. Mas é ser divino. Eu vi... Você não sabia nem que raio que era oráculo. Eu nem sabia que tinha sido inocente. Sou uma pessoa inocente. Nem sabia que tinha sido inocente. Porque o filme é muita peitola pro filme infantil, pra você ver como não é um filme infantil. Usa um fundo infantil. E aquele tem filme maminho. Daquela mulher aqui. Como que é o nome daquele filme lá? Eu vira, mano. Eu vira. Fala que era puro. Para com isso. E filme pra criança aquilo, mano. É? Que pra criança. Lógico que é. Eu vira, lógico não, que era é. Sem, era sem sessão era da tarde. Livre. Sessão da tarde. Era classificação livre. Ah, sim, sim. Eu vira a sessão da tarde, mano. Mas você tá batendo numa época que a mesma sessão da tarde chegava no domingo e tava passando banheiro do Gugu, pô. Não, mas a sessão da tarde eu vira lá com os big... Eu vira, mano, sessão da tarde. Olha que desnecessário falar disso. Vamos voltar pro filme. Voltou na filosofia. Você aqui do trouxe a história vira assim. Não, trouxe porque tá... aí tudo bem, aí tá explícito. Agora, você ficar vendo o peito da estátua, nós quero chegamos, um corte. Chegamos, quero um corte. Na eu vira porque você começou a falar dos peitos da estátua. Eu quero um corte da esfinge, mano. Eu quero mas é porque era lindo. Eu quero. Ó. Ah, não vi as peitolas da esfinge. Eu quero um corte dos peitos da esfinge depois. Tá, olha lá. Eu não reparei nisso. Infelizmente.
Tudo bem, eu tava focado no drama. A cena, puta cena tensa, o cara tá pra morrer, eu falando tudo da Speed. Vai ver, era pra tentar o herói quando chegava ali, falou, você é puro, você é de coração puro, não sei. O fogo não passa daqui. Tá ali, mano, todo tenso pra morrer. O Atreio, ele não passou no teste, na verdade, ele burlou, ele né? Ele burlou, né? Ele foi mais rápido. Ele burlou, ele foi mais rápido que a Esfinge, né? É porque... Ele tava olhando, assim, quando ele viu o laser, assim, opa! É que o propósito era não duvidar de si mesmo, não era isso? É se dar o valor que você tem. Saber o valor que você tem. Tem. Só que na hora que... As esfinges vantajosas, se deu o valor que você tem. Só que na hora que bateu o vento lá e subiu a máscara do outro cara que morreu, mostrou a caveira com o cara queimado, ele deu uma titubeada, né? Só que ele já tava pra passar. Mas aí ele burlou, né? Ah, meio que burlou. Não, tava abrindo o olho. Não, mas ele tava indo de boa, mas aí quando aconteceu isso, aí tipo, já que ele já tava. O outro desafio era enxergar a si mesmo, né? É, ele viu o moleque, o Sebastian. O Sebastian. Quando ele olha no reflexo. O Chatian. Seria ele o Chatian? O Chatian. Hoje, né? Eu entendo o Sebastian. Hoje é que semana passada a gente detonou ele aqui, que ele era chato, mas eu não lembrava. Por onde anda Bastian? Também não vingou na vida. Eu também só lembrava do Bastian do segundo filme, que ele é medroso que só. Não, mas é porque ele é chato. Ele é um. Mas ele é do primeiro filme. No segundo filme, né? Que eles vão adaptar a segunda parte do livro mesmo. Não, segundo filme ninguém. Só que mudaram. Você assistiu? Não, é relevante. Passou no SBT também, pô. Não, porque diz que. É o Bastian ele entrando em mundo fantasia. Ele pula da cachorra. Ah, ele vai pra fantasia. Só que aí já não tem nada a ver com o livro. Mas são as mesmas pessoas lá dentro? Lá não, já foge do livro. Adaptou a segunda parte, mas mudaram as coisas. Bem do livro. Tem trechos do adaptado. Só mas que aí o Bastian, ele é de fato o chatinho. O terceiro que não tem nada a ver com... Só que hoje eu entendo ele. Antes eu não entendia, porque eu achava ele chato. Teve um terceiro filme que não tem só nada que é a ver o cara, com a história. O moleque nasceu, perdeu a mãe, tinha relacionamento com o pai, era tão zoado. Aí eu concordo, ele tinha razão pra ser um chatinho. Não, e aí, só que demorou pra desenrolar, o né? Atreio o Atreio ele não consegue cumprir a missão. Que ele acha que a missão dele é salvar. É que pra ele, ele que é salvar. Eu não sabia que tinha que dar um E você sabe por que é história sem fim, no meu entendimento? É que é um ciclo que se renova. Cada leitura é uma aventura diferente. E é legal falo, que... Por isso que eu falo que o velhinho leu. A Imperatriz criança, tipo, meu, não tá tudo certo. Não, o velhinho leu. Pô, mas eu não salvei e tal, não sei o que lá. Não, mas tá tudo certo. Relaxa. Você passou todo um ciclo que agora que vai dar continuidade... Só que precisou... O moleque demorou pra se ligar, né? Que ele tinha que dar um nome pra... Não, é lerdo pra caramba, né? E qual que é o nome da mãe? Ixi, não lembro. Ah, não vou lembrar. Não fala. Não fala. Ele grita, não dá um... É verdade. Ele vai na janela lá, só que aí já pula pro... Não, ele também dá um barulhão e tal, já não pula fala. Pra cena. E aí existem... eu não consegui pesquisar hoje, mas lá atrás, de que fala uma palavra pela leitura labial, isso tudo uma tem um, chama uma lenda. Especulação, hein? Eu não sei. Teorias. No livro, se alguém leu o livro e se tem alguma coisa, né? Cara, e diz que o livro é muito legal, cara. Mas muito legal mesmo. Quem mas não lê, fala o nome da mãe. Quem lê o livro diz que fala assim, que puta, mano, é surreal, assim, de bom. Perto do que o filme é. Diz que é muito bom. Ah, pra mim, sempre o livro é melhor, né? Acho que é mais detalhado, quem gosta de detalhe... Porque segundo consta, o filme é um pedacinho. Eu já tentei ler, por exemplo, Assassin's Creed, cara, o filme é um pedacinho. Ah, mas é que isso aí não é um livro, ele não começou como um livro, né? É bom quando começa uma coisa que nasce do livro, aí tem tudo detalhe. Agora, criou um game, agora vamos criar... Eu tenho um livro de Assassin's Creed lá, eu achei legal. O cara fazer um livro de um filme, um livro de um filme é outra coisa, fazer um filme de um livro é outra. É que lá o cara dá muito detalhe, tipo assim, do soco, do outro cara. Cara, você fala, tanto é que eu lembrei ontem que esse filme me inspirou a ler livro, cara. Vou em casa lá e pego um livro lá em casa. Tem vários livros lá em casa. Não, eu tenho meus livros hoje, mas na época... Ah, você só lê autoajuda, pô. Não, que autoajuda? Eu detesto, odeio autoajuda. Odeio autoajuda. Gosto tem muito livro de fantasia lá em casa. Gosto de ler coisas sobre filosofia, política, essas babadas. Não, o negócio dele é só política. Que é horrível do mesmo jeito. Tem um livro dele lá em casa, lá é uma merda. Joga fora. Que livro que tá com você? Bandido, ladrão, devolve meus livros. Você tá com livro meu também? Eu não tenho livro seu. Vai, vamos voltar pro filme. Posso for... O nome da mãe deve ser Marta. Porra, boa, Marta. Boa, boa, Marta. É verdade. Olha lá, o banheiro do Gugu era o programa da família brasileira. Era mesmo. Rapaz, pior que era, né? Tiago, se você tivesse que entrar na banheira do Gugu, quem você escolheria? Não responda isso. Bota pro filme. Ué. Você tá muito desandado. É uma hipótese.
Você tá muito zoado. Você tá devendo, hein? Você tá muito zoado. É uma hipótese. Para, foca na... Tem Scarlett Johnson. Nossos telespectadores. Aí, ó. Viúva Negra. Tava pensando no Vavá. Para, velho. Você tava pensando no Vavá. Tinha, né? Esse cara aí, né? Os pagodeiros? É, os pagodeiros. Os pagodeiros. Só sai os pagodeiros e jogador nesse bagulho. Jacaré, pô. É Luiz Ambiel. Você entraria com o jacaré por 500 mil reais? No Biaoli veio os pagodeiros. Nanda Gouveia e os pagodeiros. Era só isso. Vamos voltar pra história sem fim. Por favor. Do jeito que o outro. Eu entraria com a esfinge, tá ligado? O outro aqui bate carro, acho que ele entrava com a esfinge. Ou tá com a esfinge na cabeça. Não. Tá, mano, vai dormir com a esfinge. É que eu não me conformo, mano. Eu tô desacreditado até agora. Eu fui fazer lá um cenário e falar: não, beleza, vou meter uma esfinge aqui. Ah, essa esfinge tá muito murcha, vou meter uma tetola. Mano, é muito grande, mano. Eu achei de uma deselegância da sua parte falar sobre os peitos da esfinge. No você programa. Falou da outra lá, como que é o nome lá? Ah, é Elvira, é um Elvira. Filme. Ah, isso aqui não é meu filme. Não, só que é um filme, não tem nada a ver com isso. Ai, Elvira é zoadona lá. Eu vou ler o livro pra ver se tem algum detalhe sobre isso das esfinges, que os caras detalham melhor, tá aqui, né? Tá que tá, né, o inclusive, Davi? Eu tô vendo o livro aqui, tá vendo? Muito Zé Graça aí. Na verdade, ele era gorducho. Quem? No original, o Bastion era gordinho. Ah, mas tem a ver, né? Gordo, Zé Bully e tal. Eu acho que ele um pouco mais aqui da coisa. Deveria ter colocado um ator gordo, é isso? Tá, os diretores foram gordofóbicos? Porque o gordo é o melhor do Goonies. Então, né? O gordo é o cara menos depressivo do Goonies, né? É louco, mais bulinado. E os gordinhos eram mais engraçados, né, na época mesmo. Os moleques eram tudo engraçado. É igual a série de The Big Bang Theory, né? Que assistiu The Big Bang Theory. Não, eles falam do filme do guarda de shopping lá. Que era aquele cara gordinho lá. Aí o cara falta e fala assim, por que que gosta desse filme? É um cara gordo no Segway, todo mundo adora. No Segway, pode crer. E a história, assim, como eu falei, é um ciclo que vai se reiniciando a cada leitura, ou depende do leitor, aí fica... Sim. Eu não li o livro. História Sem Fim, para aquele. Cara, fiquei até curioso. Eu acho que tipo, é mais assim... Mas acho que a ideia da História Sem Fim é porque, assim, o Bastion, ele é um garoto que... A ideia dele é que ele é um garoto que usa a imaginação para criar histórias. E tá em depressão. Infantil. Sim. Perdeu a mãe, tem o bullying. Mas é que ele usa a imaginação, né? Para sair da vida real. E criar histórias para sair da fantasia. Eu acho que a História Sem Fim é justamente essa história que se passa na sua imaginação. Porque ela nunca deve acabar. É a História Sem Fim que não se acaba enquanto você cria ela. Foi muito profundo pra isso. Para mim é que ela é a ideia ela do poder renova. Imaginação. Ela se, a cada não, o livro, o livro. A cada leitor, ela, sim, ela vai atendendo ela uma necessidade. É auto-explicativo ali, porque o livro ele é uma história sem fim. Que isso, agressivo. Que isso, cara. Mano? Aí, Luizinho. Não, Luizinho surdo. Luizinho o surdo agora. Ele até tomou. Deixou não, o nosso. Ele só viu porque ele viu o vídeo lá. Estourou o tímpano do Luizinho. É que ele não fica ouvindo a gente, tá ouvindo outra coisa, tá assistindo outra coisa lá. Não, ele tava olhando agora, ele tava olhando. Eu olhei pra ele. É que eu olhei pra ele, ele tava olhando pra tela assim, ele virou pra mim. Cara, por que que você jogou o microfone? Não, eu bati aqui. Ignorância, velho. Quebrou minha tela. Quebrou a tela do seu. Inacreditável. Inacreditável, mano. Ele ficou tão empolgado, cara. Mais ainda. Ele ficou... É uma história sem fim. Ele ficou... Não, é uma história com fim, na verdade. Ele, né? Ficou tão empolgado. É com fim. Ele ficou tão empolgado ali com a filosofia que ele tava dando ali que. Se perdeu no microfone. Me perdi na História Sem Fim. Mas alguém quer mais alguma consideração? Cara, tem muita coisa sobre História Sem Fim pra que falar. É? Então fala, porque o tempo já tá não, dando. Não, o diálogo, o diálogo, falando, com, o diálogo do... O diálogo com o Gilmore, que é o mais legal pra mim, que eu até falei que é a melhor. Com o Lobo Mal lá, mano. Puta, é muito legal, velho. O Mal fala, o nada explica o que é o nada. Que ele fica querendo convencer o Atreio de que, tipo, que não vale a pena fazer. Não, e ele fala que assim, eu vou te matar, né? Sim. Ele fala, eu vou te matar. Não, e o Atreio, mano, puta, o Atreio é o cara do filme, mano, pra mim. Vem. Porque mostra um puto moleque corajoso e pegou lá o pedacinho de pedra, não tem arma, vem pra cima então, Lobão. Não, olha, o livro deve ser bem legal. E ele não arrega pra nada, deve mano. Dar uma atenção maior a essas características não, de cada personagem. Não, você imagina como esse Artrey é, tanto é que ele foi uma inspiração pro Bastion, né, o Artrey. Ele foi uma inspiração pro Bastion se tomar coragem e tomar uma atitude, entendeu? É, mas com um dragãozão daquilo lá até eu, né? Não, mas não depende do dragão. Qualquer desejo. O Artreio não precisa do dragão, né? É o Artreio, o baixo. Aquele dragão, cachorro. Feio. Mano, é muito bonitinho o Falcor. É, quê? Não é feio. É muito bonitinho o Falcor. Eu só tenho nojo daquelas escamas lá. Tem. Não, a carinha dele é muito bonitinha. Ah, cara, mas as escamas são esquisitonas. Olha que ele coça o ouvidinho dele, né? É. Porque ele é um dragão, né?
Os caras fizeram mesmo. Ele é um dragão. O problema é que a gente... É um dracão. O problema é esse. Dracão. É um dracão. É um dracão? Ele tem as características de dragão. É muito bonitinho o Farcro. Mas a aparência dele lembrava muito cachorro. Então, por isso estranhou. Não, é um cachorro. Ele é estranho mesmo. Com escamas. Eu acho que ele é um... Metade o dragão pra trás e cachorro. Hoje não ia estranhar, né? Porque já estão cheios de Pokémon e Digimon. Quem são os pais de Falco? Quem são? Quem são os pais de Falco? Algum cachorro com dragão. Alguma mistura de Pokémon com caramelo da vida aí. Você pode precisar. Luizinho, corta aqui, tira. Pelo amor de Deus. Liga o microfone dele aqui. R$1.000 pra casa do chapéu agora, velho. Pelo amor de Deus, cara. O microfone desse aqui custa R$15.000 o microfone. Pelo amor de Deus. Não, Luizinho, te corta o microfone. Não, mas senta em cima das mãos assim, ó. Não dá não. Senta em cima das mãos. Não, mas vocês não falaram dos personagens. Eu quero ajeitar. Deixa eu soltar o cabo aqui. Do Umpalupa, do... Não, falamos... Do Atreio, falamos do Artax. Não, fala dos bichinhos. Falamos do Morla, do Lago do Sul. Mano, é muito legal, é cara. Aquela. Mano, eu vou te falar. Aí a maquiagem que os caras. Puta trampa que os caras faziam pra fazer aqueles bichinhos feios ali, mano. É que eu lembro muito do filme do David Bowie que eu falei. Acho que deve ser o mesmo cara que faz esses filmes de fantasia daquela época lá, né, meu? E é muito legal também aquela cena que ele encontra com o Homem de Pedra. O Homem de Pedra lá, que ele fala. Ele fala das mãos dele, né? Que as mãos dele é forte, mas não conseguiu segurar os amigos dele, né? E eles viraram, tipo um bando de cara estranho, né? É, cada é um. Eles participam um pouco da aventura. Sim, mas é um bando, mas é só que eu sou muito marcante. São vários povos. Aqueles personagens são muito marcantes. Não foi? Cara. Aqui, o Renato comentou, não foi o Batman do George Clooney que tinha os Batmamilos? Do George Clooney. George Clooney. Batman Mills. Batman Mills. Mas vai se lascar que ele tá falando de Batman. De onde você tirou isso? É que você tá enchendo o saco com as espinhas. Peitos. O assunto agora é peito. Nós não falamos essa palavra. Ah, que veio é agora, verdade, né? Nós ocultamos essa palavra. E aí, mas os personagens são muito marcantes, cara. Aquele homem de pedra. Quando você vê aqueles caracteres lá, você pira, velho. Não, eu... Você porque... viu umas tosqueiras, obviamente, lá. Sim. Mas da época... Eu não consegui assistir. E olhando agora nessa questão de olhar o filme de uma outra forma, você vê lá um bando de cara esquisitão, né? Que estavam com o mesmo propósito ali, que, juntos para tentar chegar lá na Imperatriz, né? A história não, é na verdade, boa, hein, eles estavam fugindo do nada. Não, mas eles... Sim. Não, eles, cada um era um representante para ir lá... É, você vê que fala, cada você tá um... indo, eu tô indo. Não, não é um representante. Cada um é um sobrevivente da onde do morava. Povo, isso, morava. Do povo. Sim, pra mim eles estavam só fugindo. Não, eles estão no mesmo propósito de ir lá pra Imperatriz pra pedir ajuda. Ah, e lá na Torre de Marfim. Pedir ajuda. Ah, sim, sim. Eles não, não. Todos, e... Era a mesma missão, é. Que não resolveu muita coisa, porque no sim, final mas nada é matou quem todo é mundo. Que sobrou porta, morreu. É, na verdade, teve a destruição e foi a que continuou o segundo filme. Que o Bastion, ele entra em fantasia e ele recebe o medalhão e faz o quê? Ele tem o poder de desejar o que ele quiser. Não, o engraçado é assim, você fica vendo um filme naquela época e fala assim, poxa, que legal, você pode desejar o que você quiser. Pode desejar o que você quiser. Tira a mão do microfone. Encosta. Desejo que você para com a mãozinha. O que vocês querem? Que eu tire a mão do microfone, então que eu tirei. Pronto. Isso, desejo que você quiser. Isso. E, meu, ele não faz desejo, nem desejo útil. O primeiro desejo dele é tocar o terror nos moleques com o Falco. É se vingar. É o primeiro desejo do moleque. Na hora que ele tá fugindo assim, ele vem e fala assim, ah, eu quero uma escada. Eu moleque quero rancoroso. Aí depois ele sobe um degrau, eu quero outro degrau. Aí depois eu quero um outro degrau. Eu falo, meu Deus, aí, você pede uma escada logo. É rancoroso. Dois, isso aí também não vou assistir mesmo. Também não vou mas assistir. É a história do livro isso daí. Não quero saber. É a história do livro. É uma criança. Prefiro ler o livro. Ele deseja aquilo que... Visualiza no campo, né? Não, aí campo... já era adolescente, né? Na história do... É, mesmo assim. Já era adolescente. Piorou, adolescente é pior. Adolescência não, mas é assim, bosta. Um garoto que a premissa era que ele tinha uma mente, não, uma imaginação fértil para criar as coisas, e você dá o poder dele para recriar o seu mundo, e ele não consegue desejar uma escada. É um inútil. É um adolescente. Não, então não vamos acabar com esse olhar que a gente tem do piedoso, do baixo, né? Tanto que ele já virou um inútil no 2 aí, então é melhor mas nem assistir o 2. Mas o primeiro também já era. Eu não vou assistir. Não, mas o 2, ele... Ele passa o filme inteiro lendo, criando não, coragem. Ele salvou ela o grãozinho lá da fantasia. É. Lá. Ele passa o filme... É tipo a Terra do Thor lá, velho, tá ligado? É. Mas depois de ter assistido Goonies e História Sem Fim, você continua com História Sem Fim? Sim.
Sim. Você mesmo ela sendo Gunes. Mais pesada. Eu prefiro Gunes. Continua com Gunes. Simões continua com Gunes. Eu continuo com História Sem Fim. Para mim foi muito mais marcante assistir. Gunes eu gosto. É diversão, é diversão. E História Sem Fim te provoca outras. Sim, outras sensações. Então é diferente. Foi mais porque me lembra do Fortaleza. De verdade, vou falar assim. Ah, não, sim, sim. Tem na Fortaleza. No quesito, outras sensações no fator psicológico que História Sem Fim traz para o público, eu gostaria de verdade que tivesse um remake com qualidade de História Sem Fim. Então, aceito. Não acho legal. Aceito. Não só que tem que ser a mesma mexer. Trilha. Você não acha legal mexer em nada. A única trilha. Coisa que você acha legal é da ré. Da ré você acha legal. Mesma trilha ia ficar legal. Remasterizada, pode ser remasterizada, mas bem feita. Ah, mas qualidade, vai mexer, vai qualidade. Mas aí teria que fazer um filme mais completo. Não, não dá. Ah, não dá. Criança não sabe. Não dá pra mexer no filme. Criança tem que ser criança desconhecida. Filme que marcou época, você vai mexer e vai cagar. Não, esse eu topo. Mais recurso. Com qualidade, recurso, fazer tudo direitinho. Não sei se o mesmo diretor tá vivo, pega o mesmo diretor. Cara, mas é uma história. Uma história curta, mano, pra fazer. Curta o que tá no cinema. O livro é maior. Não, mas é o do cinema que tá falando. Não, você pega e completa, fecha mais arestas. Cara, você tem um livro, você tem um livro. Faz uma série. Se não usou 30% do livro, aí Netflix. Vai, olha a ideia aí. Não, cinemão, cinemão. Toda temporada fazer série. O Dracão na telona. Vamos produzir? Prime, faz Prime. O Baixa vai virar... Vamos fazer? Série? Eu dirijo. Eu prefiro dar na mão da Prime, porque eu sei que vai ter segunda temporada, porque na Netflix nunca tem, né? E outra que a Netflix cancela o negócio e se lasca. Em vez de ser o Baixa, vão colocar uma menina... E essa vida vai ter várias coisas. Então, pra mim, a atuação do Artrey é firmeza demais, mano. Como ator, o moleque mandou bem pra caramba, velho. Não senti exigência. Não tem exigência de atuação, pro não. Pro moleque ali, mano. A qualidade do filme, eu nem enxergava o rosto falar, dele direito. A pessoa que mais me convenceu ali foi a Imperatriz Criança ali. Sim. A pessoa que mais sofreu. Ela tem uma cara tão legalzinha assim e tal. Sim. E, porra, e tudo bem, meu. Tá tudo certo, é assim acho mesmo. Acho que ela como é que fala? Iraniana. Ela é bem convincente, assim. Tem um olhar de Imperatriz. Sim. E ela, não, calma, fique tranquilo. E ela tem uma parte assim que você serenidade, chorar, né? Você chorou serenidade. A hora que o cavalo... O cavalo chorou. Seu ancestral. Seu ancestral. Seu ancestral. Artrax. Se perdendo na tristeza. Mas o Artrax volta. É. Ele revive. Revive, né? Vamos lá. Grande Artrax. Ó, tá dando nossa hora aí. Diz que deu tempo batemos... pra fazer aquela cena do cavalo, né? Oi? Imagino, né? Que era uma plataforma... O Artrax se machucou ali, parece. Que afundava assim na lama, né? E falou que foi umas duas semanas de treinamento só pro cavalo aquietar ali dentro ali, porque ele ficava louco, né? Lógico. Não subindo, o cavalo fica parado, não. Você vê o trampo que os caras tinham, né, bicho? Pra fazer o filme, né? Eu pago muito pau pra isso. Moleque, né? Eu não aguentava mais, né? Quantas cenas tentando gravar o cavalo. Eu pago pau demais pros moleques. Acho que na hora que ele chorou ali não foi nem tristeza. Ah, deu certo agora, assim. Pago pau. As coisas podem melhorar mil vezes. A maquiagem do slot vai demorar não sei quantas horas pra fazer lá. Não, não é diferente de hoje. As maquiagens dos filmes dos heróis. São até mais, né? Claro, tem... Jennifer Lawrence pra virar mística, imagina. Yondu. Jennifer Lawrence é top. Yondu e o... Pra gravar uma, duas cenas deles. O próprio Drax. O Drax, eu ia falar agora. O Drax a Nebulosa. Se não me engano, é 12 horas. Scarlett Johansson. Só fala da Marvel, né? Scarlett Johansson cotada pra ser a Batgirl. Que maquiagem que tem a DC? Apoia? Não. Me fala uma maquiagem. Me fala a maquiagem do Bane. Fala pra do ele. Caçador de Marte. É CG total. Fala da DC, eu vou falar então. A maquiagem do Lanterna Verde. Nossa. Que Lanterna Verde? Doninha? Que Lanterna Verde? É Doninha? O único Lanterna Verde. A Doninha é muito a Doninha, bom. A Doninha é Lion Man, mano. É tipo, Lion Man. É aquele capacetão do Lion Man. O Esquadrão Suicida. Primeiro 5 minutos e a depois cena desliga, pós-crédito. Depois já não, pode pular. Não, aí pula pra cena pós-crédito. Não, assistam tudo. Assistam tudo, vale a pena. As cenas assistam mano, tudo que vale a pena. É muito boa fala também. Pra mim, qual que é o critério desse cidadão? Eu vou falar pra vocês. Não tem vilão. Não tem vilão. Não tem vilão. Mas Esquadrão Suicida, por que tem vilão? Eles são os vilões. Verdade, não, Flávio. Bate 5 horas de trocação de ideia, mas não pode não, mano. O tempo já tá batendo. Já. Se deixar bate 5 horas de ideia, não. Esquadrão Suicida, eu vou voltar de novo porque eu tô indignado. Ó, não tem vilão. Aí aparece um monstro Pokémon. O vilão é o Waller. Pokémon. O vilão monstro é o Waller. Monstro Pokémon. Pokémon. Ah, olha, já encheu o saco. Pokémon não. Kaiju. Do Changemas. Do Yodai. Yodai produziu ele. Kaiju.
Aí você tem, vilão tipo, a Arlequina, mano, que não aguenta mais ver, porque acabaram com a personagem. Com roupa. Ficou chato já a Arlequina. Que isso, Lazão? Tá, com roupa. Aí você tem um tubarão que, mano, é o Hulk do Thor Ragnarok. Nham, nham, só isso que ele fala. É o Hulk, os caras copiaram o Hulk, o estilão do Hulk. Não, pior que o Hulk. E quem faz a voz do tubarão é o Stallone. Aí tem uma mini herói que se chama Caça-Rato. Quem faz a voz do tubarão? Stallone. A menina, Rambo. A menina, o poder dela é controlar ratos com bastão mágico. É um baita de um poder, convenhamos. Vai te catar, mano. Puta imitação do flautista lá. De ratos, nem original é. É o flautista mágico do Shrek. Não, encantador. E olha que flautista mágico, pelo menos. É um conto. Pelo menos o flautista mágico faz os outros dançar. Qual o superpoder original? Fala pra mim. Superman voa. Quem que voava antes dele? E qual que hoje em dia não voa? Quem que voava antes do Superman que você conhece? Sei lá. Não, o Superman, sabe de quando é o Superman? 1938. Anterior ao Nacional, mas já deve ter tido... Não, o Superman nem voava, ele pulava, ele foi voar depois, só pra vocês saberem. Então. Homem que solta raio laser. James Gunn acabou de cagar. Referência, mano. É sério. Acho que conseguiu ser pior que o outro. Então depois disso, nada mais original. Não. Referência. Acabou, tudo lá dentro. Nada mais original. Rato, mano. Ah, vai. Por que que. Já pensou se você controlar onças, águias? E o outro soltar bolinha. Rato que mais tem, meu cara, numa cidade. Barata, então. E o outro soltar bolinha colorida. Se ela usar aquilo no meio de Nova York, Tatiana, não salva. Não salva. Tati, não salvou o esquadrão. Acho que assim. E o outro soltar bolinha? Alazão, tem que escolher um esquadrão suicida. Mas ele falou o poder pra matar o do bolinha. Pra salvar. Não, olha que legal o esquadrão suicida. Começa a cena com o cara. Você fala, esse cara vai ser o cara do filme. Sim. Pá, solta o cara da cadeia e tal, tal, tal. O cara morre no primeiro ato. E arrega, né? Filme, e arrega, né? Não, já morre. Arrega. Aliás, ali é pra dar deixa. É o Esquadrão Suicida. Começou o filme com aquele cara. É o Esquadrão Suicida. Vai pra morrer. É cabuloso esse mal se vem. Eu, se tivesse escolhido, escolhi o primeiro, porque o primeiro tinha o Batman. Todos aqui assistiram o Esquadrão? Assistiu? Todos, né? Melhor cena. Não tem. A Doninha nadando. A Doninha morreu. A Doninha não nada. Não, sabe a melhor nadar. Cena é quando eles chegam no acampamento dos rebeldes lá. Mano, muito boa, os caras criaram um vilão, tipo, um país bosta lá pra ser o vilão. Puta, sem originalidade. Nossa. É aquele esquema do país. O país existe, Corto Maltese existe. Corto Maltese é real. Mas o que tem a ver aquilo, cara? Você tá devendo a DC? É isso mesmo? Ah, Luiz, pera aí. Não é bom. Qual é o critério desse cara? Ele fala que... Eu vi o treino de Eternos. Eu vi o trailer de Eternos. Eu também vi o trailer. Eu também vi o trailer. Eu gostei do trailer. Eu não tenho a menor Eu também vi o trailer. Gostei do trailer. Ainda mais que citaram o Thanos. Sim. Não tem esperança nenhuma. Eu gostei do trailer. Nada que vem da Marvel. Viu a montagem do Celestiais, ficaram muito boas. A única coisa que eu quero ver da Marvel é uma continuação do Loki. Só que eu não tô com toda essa expectativa, que você sabe como é que é, né? Quando vem muita expectativa... É, porque tá tudo ruim, né? É. Tá tudo ruim, cara? Tudo ruim. O que tá acontecendo com o cinema? O último filme bom foi o Snyder Cut. Não, fala a verdade. O que está acontecendo com o cinema? Mas está tudo ruim, cara. Mudou as coisas. Não, mas está tudo ruim demais. O flautista mais. Não pagaram o flautista, pegou e roubou todas as crianças da cidade. É a história do flautista mesmo. É a história do flautista. Então, assim, não assistam Esquadrão Suicida ou assistam os primeiros 5 minutos e a cena pós-crédito da Doninha. O resto você pode jogar fora. Tá suave. Eu mantenho o meu. Assistam tudo, vai. Eu garanto aqui. Qual o futuro do cinema para você? Por mais que eles digam que é ruim, você já viu no filme pior. O futuro do cinema são remakes. Qual que é o futuro? Quem já assistiu o primeiro Liga da Justiça sabe do que eu tô falando. Remake, porque não vai ter mais nada novo assim. Não tem nada criativo, original. Ou eles vão começar a fazer o seguinte. O que já se faz... Porque ultimamente é só que tá tendo remake. Ou vai ter remake, ou os caras vão começar a enxergar outros livros e ver potencial de cinema. Já tem uns 10 anos que tá nessa de remake, né? Então, por exemplo... Não, convenhamos assim, o cinema é atrelado a cinema. Pessoal, qual que é o futuro? Cinema morreu depois da pandemia. Qual que é o futuro do cinema, assim? Não, não morreu, não. Eu não falo de... Cinema, eu tô falando de filme, produção. Não, eu falo de produção, mas o futuro do cinema... Você não vai fazer um filme... Como entretenimento. Uma baita... Entretenimento? Vai acabar, vai ser em casa, acabou. Então, vai ser streaming. As TVs vão ficar melhores. Isso muda, porque assim, você não vai fazer um filme de, sei lá, 1 bilhão. Quanto custa você assistir um filme em casa hoje? Você acha que a galera não vai mais, tipo, igual ia cinema? No cinema? Gente, não vai. Vai além do custo. Vai além é do caro, custo. É caro. Hoje, vamos depois vamos da pandemia. Pós-pandemia, hoje, você gostaria... Tô falando por mim. Pessoal, também. Vocês acham que o cinema gente, vai sobreviver à pandemia? Gente, a partir de 10 pessoas, você quer ficar muito tempo junto? Opinion. Não, eu vou se tiver 50. Vocês acham que o cinema vai... Eu vou, não tem problema. Só que é o seguinte... A pandemia, opinion. Só que é o seguinte, meu irmão. O cinema não é mais pra nós somos velho. Acabou a gente. Ah, não, sim. Não tem o que assistir, né? Você fala. Então, assim, o meu filho, ele vai assistir no computador dele. Sim. No celular dele. O cinema é um programa também. De velho? É.
Pós-pandemia, fião. Acabou. Mano, eu tenho um filho mas a molecada... O Adria ainda gosta de cinema. O Adria ainda gosta de cinema porque eu criei ele no cinema. Mas ele vai chamar os amigos dele, os moleques não vão. Meu amigo, a verdade é o seguinte. Quando você começa a pagar... Quando você começa a pagar 60 pau por mês de streaming, você não quer ficar gastando mais 100 de cinema. Agora assistir esses bagulho. Fora que se você assina, né? Se você assina dois serviços de streaming, você já... A gente, assim, é um evento... Se lançar um filme legal, toda semana a gente vai. Toda, se tiver condição de... É, passar um aplicativo. Agora é um filme por... Eu fui assistir... Doutor Estranho e a Feiticeira Escarlate, Tati. Eu fui assistir, era uma vez em Hollywood no cinema. Doutor Estranho, eu tô esperando. Não é qualquer pessoa que vai assistir isso no cinema. Não, multiverso. Só velho. Pouquíssimas pessoas vão assistir. Então, você acha que o cinema está com dias contados? Dias contados. Cinema como passeio. Vai ter que se cinema como entretenimento. Como passeio. Cinema vai ter que se reformular para ganhar o meu público que ele perdeu. Mas como que se reformula? Não sei. Se eu soubesse a fórmula... Tem um jeito. Não, mas o que pode ser feito? Você tem que criar produções diferentes, então, se for o caso. Por exemplo, quando o Avatar 2 vier, prometem uma nova tecnologia. Sim. Sim. Ah, esse filme... O que ele fez lá atrás com 3D... Ele deu que eu acho que o Vanilla vai adiar de novo. Ele bombou o cinema. Meu, pô, tem cinema 3D com qualidade. Tira né? a mão do microfone. É, 3D. Tá, pega aqui, vai. Era novidade, 3D. Né? Ah, se ele trouxer o 3D sem óculos, que é o que ele promete... Sim. Aí, talvez... Não, mas o pessoal vai para ver a experiência. Só. Não, pode ser. O problema é que você, quando você faz um filme 3D, tem um filme gravado em 3D e tem um filme... convertido em 3D, aí você perde qualidade. Esse eu não sei como é que vai ser. A Tati acha que volta, a Tati acha que demora, mas volta o encanto. Depois transformado em só volta. Então, eu acho que volta o encanto se vier essa novidade. Se vier a qualidade, novidade, se vier algo bom. Sim. Por exemplo, filme de herói já está começando a cair. É porque você acha que agora quem paga cinema é velho. E paga cinema é velho. Criançada não vai pagar. Baixa, pra ver olha, molecada, streaming. Molecada não vai pagar para ver. Não. É. Tem gente, tem molecada que assiste assim, eu assisto aqui, você assiste aí, a gente fica comentando. A molecada, a molecada movimentou. As redes sociais hoje fizeram o quê? O vídeo em festa, né? O perde. Vai, quem paga cinema hoje tem de 28 a em diante. É, 28 sim. mil reais, né? Porque esse negócio tá caro vendo na conta, não, né? Porque tá... não, mas essa geração de agora não vai não querer vai pagar. Não vai pagar, porque... Fudeu, acabou o cinema. Não vai acabar. Não vai pagar. A não ser que haja uma revolução tecnológica, sim, que te proporciona sim. uma experiência melhor e o custo o que também que não chama, pode aumentar. O que chama? Você gasta 100 pau. Se eu for no cinema sozinho... Eu, particularmente, detesto ver filme 3, com óculos 3D. Acho. Eu também odeio. Eu não me incomodo mais, não. Já eu odeio. O primeiro filme que eu assisti em 3D, me arrependi, foi aquele Besouro Verde. Você foi no cinema assistir uma coisa Besouro Verde? Foi. Pô, mas você é muito escroto mesmo, hein? Nossa, é estranho, eu tinha dia de folga, eu tava lá... Não tinha mais nada passando. Besouro Verde pra você foi o quê? Bom pra mais? Foi um filmezinho bom. Cara, tinha sessão da tarde. Sessão da tarde. Besouro Verde foi sessão da tarde. Primeiro porque eu assisti Tutu é novinha, a referência antiga do herói, né? Entendi. Ela tem 4, 5 anos. Cara, eu fui assistir filme de guerra lá. Filme de guerra, Canção de Amor? Não, o filme de guerra agora foi bom lá, que concorreu ao Oscar junto com o idiota que ganhou. Não, tô aqui chato. 17. Tá louco? Parado. É, 1917. Puta, no cinema. Filmão. Puta filme pra assistir no cinema. Eu fui assistir... Mano, é difícil fazer filme assim agora, mas... Né? Então, é um por ano. Mas vamos lá, gente. Ó, a gente já está passando a hora aqui. Tá, vamos lá. Alguns... Avisos. Avisos. Semana que vem vamos falar de... Segunda temporada foi renovada. Foi renovada. Obrigado. Aliás, demos todo esse apoio a vocês, porque vocês nos apoiaram. Então, a gente dá o crédito para vocês. Obrigado. Filmão, né, Jeremes? Vamos ter mais uma temporada aí de quatro episódios. Gente, Tutu tem 5 anos, tá falando aí, gosta de cinema. Renovado. Vamos falar de Watchmen. Cinema já passou por então, Watchmen. Assim, assistam, porque ali é um negócio... É um... Começamos a primeira temporada com o Snyder, com o Zack, e vamos voltar agora a segunda com o Zack de novo. É verdade, né? Depois vai outra ter 300 com e depois... O Zack, o Watchmen, que é um dos melhores, tá entre os melhores filmes de heróis já produzidos. Nil, quer deixar um recado heróis aí, Nil? Com exceção do Nil, nosso amigo aqui. Deu seu recado. Pessoal, essa primeira temporada foi bacana, da hora. Lançou o canal aqui. Eu quero agradecer a participação de vocês e tudo mais. Tatiana, vai ter sempre está desde o início. Tem o sorteio aqui ainda, ó, participar. Não, hoje não. Vai ter. Vai ter o sorteio. Vai ter sorteio. Mais sorteios ainda e com participação ainda. Né? Sorteios das participações de vocês aí. Os mais assíduos aí, ó. Falam aí, mandem gente. Mandem pizza, mandem doces, mandem brindes, mandem tudo que você quiser. Deixa o Nil dar o recado dele. Eu
Não estarei na segunda temporada com o pessoal aqui. Não renovou? Não renovei o contrato. Tô que nem a Scarlett Johansson. Tô deixando passar aí, depois eu vou entrar com o processo. Mas é, nada impede de que futuramente possamos voltar e estar participando. Sim. O canal vai continuar com vocês, claro, eu e o Dani participando e fortalecendo. Vamos abrir aí e uma... E muito mais coisa vem aí pela frente. E... Vem. Essa temporada a gente vai trabalhar frente, com convidados aí da galera para estar então vindo aqui com a gente. Então você que está aí, pode estar aqui nessa cadeira. Estar aqui nessa cadeira. Semana que vem já tem convidado confirmado, não vamos falar. Nossa, surpresa. Está nos assistindo agora, nesse momento, para ver como que funciona e você tal. Mas eu já vou dizendo, se você é uma pessoa que ama Snyder Cut, você não merece sentar aqui. É por isso que ele... A gente queria falar, mas, na verdade, foi por causa do Snyder Cut, a divergência, que ele tem tá que ser saindo. Uma pessoa com opinião. Tem que ser alguém de opinião. A gente pediu para ele sacar ele. O microfone agradece, viu? Assista o Watchmen, você tem uma. Ele tá querendo quebrar o microfone. Porque eu vou colocar o microfone suspenso aqui. E vai ser bem legal, falando de Watchmen, aí a gente vai essa semana ver como é que faz o sorteio desse puta bonequinho filme, aqui. Puta trilha sonora. A gente vai anunciar foda. Lá. Pessoal, precisamos do apoio de vocês. Precisamos de mais inscritos no YouTube. Engajamento. Mais engajamento. Curta o canal, compartilhe, se inscreva. É. Por joinha. Ainda não temos, mas coloca quem o joinha sabe, lá, no joinha, joinha aí. Que clica no sininho. Sim. E espero que a gente tenha batido um papo legal com vocês. E dá sugestão aí, gente, de filme aí para a próxima temporada, tá aberta. Minha sugestão da semana, rapidão. Nil, dá uma sugestão pra galera aí. Sua última sugestão. Nossa, tem um filme, deixa eu ver aqui, que eu tenho gravado. Simões. As Torres Gêmeas, agora vai entrar com o Nicolas Cage? Nicolas Cage. As Torres Gêmeas é muito bom. É muito bom. Bom. Simão? Lá vem ele, a pérola. Corre, não, que a polícia vem aí. Já falei. Eu assisti essa semana de madrugada também. No intercalo de madrugada. Corujão? Corujão. No intercalar. É outra coisa que passa. É nada, Nelson, tava assistindo. O herói da minha época era o Charles Bronson. Isso aí, macho alfa, Nelson. É, de uma grande e aí? Tava, eu acabei de falar no começo do programa. Porra, mano. Agora você não lembra? Na razão, você também já deu a dica, já né? Já deu. Track it aí. Filme novo da Netflix. Dica vai um filme brasileiro muito bom de ação, chama Dois Coelhos, com o Alessandra Negrini. Baita filme, produção de Hollywood nacional. É o cara da Apple lá, que ele falou aí. Jobs. Então assista Dois Coelhos. Cara da Apple. Não é fácil achar. Não tem nas plataformas habituais. Procura o senhor Google. O pessoal, o Tati, que falou, vocês vão ter. Você falou Poderoso Chefão, acho que se eu puder recomendar uma série aí, Poderoso série Chefão, comédia policial, é Brooklyn Nine-Nine. Vamos estar. Brooklyn Nine-Nine. Poderoso Chefão tá lá, mas ele não tá, nós estamos prontos. Procure aí na Netflix, tem as sete primeiras temporadas. Seriado aí, vai lá, Cruel Summer. Tirando lá umas lacraçãozinhas, mas dá para levar. Até semana que vem, Luizinho Oculto. Aí. Obrigado, Luizinho. Luizinho Oculto, valeu. Manda sugestão de filme Oculto. Compartilha aí com os amigos aí, pô. Pessoal da pizza, valeu, obrigado, um abraço. Obrigado pela pizza, obrigado por tudo. Boa companhia. Noite, um Dois Coelhos. Final de semana para vocês, meus queridos. Nosso cavalo você agradece. Você que é empreendedor. Olha, Negrini, cara. É muito bom. Você que é empreendedor, assiste Steve Jobs com ar. Empreendedor. Braddock. Com o ar de. É o único bilionário que podia se dar o direito de usar aquela roupa bem ridículo, né? Tênis de caminhada e rolar roupa.